Queria informá-los que a revista Marcos e Marxismo, que é a revista do UNIEP, ela teve o último número lançado recentemente. Quero convidar todos a navegar nas redes da revista e convidar quem tiver interesse a submeter artigos e a participar da construção dessa importante revista do campo marxista no Brasil. Tá bom? E, bom, por fim, finalmente eu quero passar a palavra para os nossos convidados, que é o professor Hugo Correia, Virgínia Fontes e Valdo Mermelstein. Os três vão debater o tema imperialismo, migrações e questão nacional. E nós fizemos um acordo aqui anteriormente, vamos seguir essa ordem, tá bom? Vamos começar com o professor Hugo e eu já passo a palavra para ele. E no final das apresentações a gente abre por uma rodada de questões. Tudo bem? Bom, boa noite então, obrigado a todos. Quando resolveram, eu não posso dizer que eu fui exatamente convidado, porque eu sou membro aqui do núcleo e fui, na verdade, escalado, né, enfim, em comum acordo, né, para participar dessa mesa. Eu tive dúvidas se essa ideia era boa, por mais que, enfim, não pudesse, né, fugir ao pedido, né, à determinação aí que a gente tinha tirado. Mas, sobretudo, porque, embora eu estude já há algum tempo o tema do imperialismo, boa parte do que eu tenho, de onde eu tenho concentrado o meu estudo, né, num período recente, tem se voltado para algumas questões teóricas e de um debate não muito contemporâneo, embora a gente sempre tente fazer essas pontes, né? E quando eu pensei, né, sobre o tema do evento, sobre o que seria importante a ser discutido nessa mesa, me pareceu que o mais fundamental, na verdade, era que a gente conseguisse compreender a importância desse tema para o tema geral do evento, né, ligado às opressões. E é claro que, a esse respeito, em particular, a questão do nacionalismo aparece como uma fonte importante de opressões nos dias de hoje, né, mas que se interconecta também com as outras opressões, outros tipos de opressão de que nós temos falado ao longo desses últimos dias, como opressão de gênero, opressão de raça, etc. Então, a tarefa, né, que eu acho que tinha de ser feita era de conseguir integrar de alguma forma essas coisas. E eu tentei, embora não seja uma pessoa como Virgínia, que tem um enorme prazer de compartilhar a mesa, né, que já tem uma reflexão mais aprofundada a respeito de uma série dessas coisas, eu tentei, de algum modo, alinhavar algumas considerações aqui que nos dessem pelo menos uma chave de entendimento sobre como é importante para a gente lidar com o tema das migrações, do imperialismo, da questão nacional, né, como propõe o título da mesa, sobretudo a gente voltar a falar sobre o já não tão novo, mas já não tão nova, necessária renovação da esquerda, do marxismo, e a importância que isso tem para que a gente consiga pensar em dias melhores do que os que a gente tem, que não está fácil, né? Então, é mais ou menos isso que eu vou tentar fazer. Eu vou começar tentando fazer um quadro bem panorâmico do que eu tento muito rapidamente caracterizar como uma verdadeira barbárie contemporânea. A partir daí, eu tento fazer uma espécie de volta para discutir como é que nós chegamos a esse quadro sem que uma perspectiva propriamente marxista se apresentasse com mais força, e na parte final eu tento falar um pouco sobre
alguns dos aspectos que a gente pode buscar na análise teórica a partir de Marx para resgatar um pouco essa necessidade. Vamos ver se vai dar certo. Bom, um minutinho aqui. A assim chamada crise migratória é um dos múltiplos fenômenos contemporâneos que vincula as potências capitalistas mais desenvolvidas ao sul global. Seus impactos, a bem dizer da verdade, já se fazem sentir há mais de uma década e repõem a necessidade de lidarmos com as ideologias nacionalistas no quadro de uma análise das opressões nos dias de hoje. Eu digo aqui uma das múltiplas formas que conectam os países mais desenvolvidos ao sul global, ou como eu, na verdade, trabalho de forma mais em outros textos, né, os países dependentes, porque essas formas são múltiplas, né? E quando se discute em termos de teoria do imperialismo, na verdade, o que há uma grande tendência que a gente enfatize são, sobretudo, um conjunto de relações econômicas que vinculam esses dois grupos por meio de mecanismos como aqueles de transferência de valor, mas é um tema do qual eu vou tentar me esquivar em grande medida no tempo, nessa fala de hoje, para me concentrar um pouco nessa questão, sobretudo, das migrações, como está proposto no título da mesa, né? Então, voltando, a assim chamada crise, né, migratória, ela é uma dessas formas, né, integrada com essas outras, né, para a gente lidar com o problema, né? E alguns números, por mais que não muito bons ou não perfeitos, muito bons de perfeitos, ilustram um pouco essa relação. As massas populacionais deslocadas forçosamente em razão de conflitos armados e de condições abjetas de vidas atingem hoje cifras estratosféricas. Só para falar do primeiro grupo, isso é, das pessoas deslocadas forçosamente, o último relatório do CIPRE atesta que, abre aspas, é o Stockholm International Peace Research Institute, abre aspas, o Alto Comissariado das Nações Unidas para Refugiados estima que 28.300 pessoas são forçadas todos os dias a deixar suas casas por causa de conflitos violentos e perseguições. O total mundial de pessoas deslocadas forçadamente é de mais de 65 milhões e tem aumentado rapidamente nos últimos anos, primariamente em função dos efeitos de conflitos violentos. É esse quadro que nos, de imediato, faz lembrar, quando a gente começa a falar da situação dos refugiados, no período presente, sobretudo por conta da Síria, mas não exclusivamente, imagens de uma barbárie continuada, né? A gente abre os jornais, assiste aos noticiários e cada dia tem uma nova notícia sobre um barco à deriva, uma criança morta, enfim, aquelas imagens que efetivamente ficam na nossa memória e que dão um pouco a dimensão da gravidade do problema que nós estamos enfrentando, né? E que lida com a questão dos refugiados, e quando a gente está falando de forma mais ampla das migrações, né, porque os números, eu estava falando com Virgínia mais cedo e com o Val, são ruins, né, para isso, mas ainda quando a gente fala de forma mais ampla das migrações, né, não exclusivamente dos refugiados, nos permitem começar a olhar um pouco mais para os efeitos desses grandes fluxos que estão acontecendo, né? Segundo dados da OCDE, citados pelo meu eterno professor Marcelo Badaró, no seu último livro, entre 2002 e 2012, os migrantes foram responsáveis por 47% do crescimento da força de trabalho nos Estados Unidos e 70% na Europa, né? E o que é interessante a gente, né, nessa primeira aproximação, começar já a pensar, é um pouco no fato de que
se trata muito frequentemente de pessoas que enfrentam condições que põem em risco a sua própria vida, né, para mudar de lugar, concomitantemente sabendo também que nessas sociedades onde serão recebidos passarão a formar aquela que pode ser chamada, aquilo que pode ser considerado muito frequentemente, o seu extrato mais baixo, né? Então, eu cito mais uma vez aqui o Marcelo Badaró para lembrar como se trata, no mais das vezes, de pessoas que vão vir a ocupar as piores condições de emprego, aquelas com pior remuneração, as piores condições de vida, de um modo geral, né? Abre aspas, o desemprego é o dado mais eloquente da precariedade dos migrantes no mercado de trabalho. Em 2015, para uma taxa de 9,2% de desempregados entre a população de 20 a 64 anos no conjunto dos 28 países da União Europeia, existia uma taxa de desemprego de 18,9% de desemprego para os não cidadãos da União Europeia na mesma faixa etária. Entre os não cidadãos também são observadas taxas mais elevadas de desempregos, de empregos temporários e part-time, né, dos piores, que são aqueles, os piores postos de trabalho, né. Vejam. Por um lado, esse fenômeno, ao mesmo tempo, expressa a falta de condições de vida de boa parte da classe trabalhadora global, ao mesmo tempo em que contribui para ainda um novo recrudescimento geral das condições de vida da classe nas regiões receptoras, conforme servem de válvula para o rebaixamento salarial e de argumento para dar passos adicionais no desmonte dos já relativamente combalidos sistemas de proteção social, que funcionam hoje como uma sombra anacrônica do que um dia se chamou de estado de bem-estar. Então, o simples fato de que você tenha como uma das motivações desses fluxos a motivação econômica associada a uma classe trabalhadora que vive no que se tem chamado de sul global, em condições muito precárias e que por isso se arriscam nessa missão de cruzar as fronteiras contra muitas das vezes forças, né, muros e pessoas dispostas a impedi-los, etc. E isso por si só já mostra a necessidade, o grau de empobrecimento relativo dessa população, e já nos coloca para pensar no problema, né, das condições de vida da classe trabalhadora hoje, ao mesmo tempo em que vão ser usados também como forma para ainda um novo rebaixamento, especialmente nas regiões que vão vir a recebê-los, né? Então, isso por um lado. Por outro lado, né, e pela mesma razão, essa população fica assim ainda mais vulnerável às opressões cotidianas, racistas e xenófobas, né, e também de gênero, como se diga, porque esse é um componente, né, que se vinculam também de modo bastante direto a crescente onda conservadora que nós temos visto em todo o mundo, né? Esta, se me permitem a metáfora, alimenta-se de um menu variado, mas tem como um de seus pratos prediletos o nacionalismo xenófobo, exacerbado em seus tempos de crise, com um desemprego estrutural já há algum tempo, né? Que permite toda aquela retórica da incriminação dos suspeitos usuais, né, entre eles, sobretudo, os migrantes. Para levar um pouco adiante essa metáfora, eu lembro aqui de um livro publicado no Brasil em 1839, chamado Manual do Agricultor Brasileiro, por Carlos Augusto Tuné, em que tem particularmente uma frase que fica muito famosa e muito lembrada, né, sobre essa análise que ele faz, que é: a América devora os pretos. Se a contínua importação não os recrutasse, em breve a raça desapareceria entre nós. Ele está evidentemente se referindo às condições da exploração do trabalho escravo no Brasil do início do século XIX.
E talvez a gente pudesse levar essa, então, pegar essa frase e levar para os dias de hoje, dizendo que a América ainda devora chicanos, né, sobretudo, embora também os pretos, etc., e, ao mesmo tempo, regurgita Trumps e afins, né? E é claro que estou tomando isso como metáfora, não porque eu não quero falar só da América, entre aspas, né, dos Estados Unidos, mas de uma situação que afeta efetivamente o mundo como um todo, né? Em 1916, em plena Guerra Mundial, e refletindo sobre a implosão da Segunda Internacional, em virtude dessa guerra e por conta da questão nacionalista em grande medida, Rosa Luxemburgo, elaborando sobre uma afirmação de Engels, lançou um dilema que continua a nos assombrar: socialismo ou barbárie. Assistindo aos noticiários cotidianos, a história parece lhe dar razão, enquanto a barbárie graça ao largo, cabe perguntar o que foi feito do projeto socialista. Bom, dentro desse quadro que eu tentei descrever muito sinteticamente aqui, uma das coisas que me parece mais, se não surpreendente, pelo menos perturbadora, digamos assim, é o modo como ainda poucas análises marxistas ganham mais destaque, são mais capazes de mobilizar pessoas, né? Isso é surpreendente, entre outras razões, pelo fato de que, quando a gente começa a tentar compreender as causas desse fenômeno, nós somos quase que imediatamente jogados a debater com a questão do imperialismo. O imperialismo havia sido, durante boa parte, pelo menos a parte inicial do século XX, um dos grandes temas da teoria marxista, e havia debatido diretamente fenômenos que estão na base do entendimento, pro entendimento dessas questões. A gente está falando aqui de intervenções políticas ou militares sistemáticas em algumas regiões do globo. A gente está falando aqui na criação de um tipo de disparidade entre regiões do globo, né, que são frequentemente lembradas com base na ideia do desenvolvimento desigual, né, como um dos fatores impulsionadores desses fluxos migratórios, né. Então, a gente está falando de um tema que, pelo menos em tese, digamos assim, a teoria marxista deveria ser capaz de jantar, tá certo? Se vocês me permitem falar de uma forma um pouco mais informal. Por que não, né? Então, o que eu vou tentar falar agora é um pouco de uma recuperação sobre a trajetória dessa teoria numa parte do século XX, que nos dá pelo menos um indicativo a respeito do que a gente pode chamar dessa relativa ausência, né, do marxismo ou da teoria do imperialismo. E aqui eu faço logo, né, antes que alguém me acuse de injustiça, faço logo uma ressalva. É claro que há exceções importantes, que há coisa sendo produzida interessante, consequente, mas se a gente olha os grandes termos do debate, o que nós vemos ainda é o que eu estou qualificando aqui como uma relativa ausência da esquerda marxista especificamente, para se debater esse tema, né? E eu acho que, para tentar refletir um pouco sobre essa ausência, a gente pode partir de pelo menos duas coisas, né? Uma das coisas, que talvez fosse aquela mais defensiva desde o ponto de vista da história, dessa tentativa de rever a história da esquerda, é aquela que aponta a tentativa, muitas vezes bem sucedida, de interditar efetivamente o debate sobre o imperialismo durante, especialmente, os anos do pós-guerra, que tem por base a criação de uma espécie de argumento, aquilo que a gente se chama de argumento de espantalho, tá certo? Isso é se faz uma caracterização simplista e distorcida do que teria sido a teoria do imperialismo, é fácil de ser criticada e amplamente utilizada para que, durante, na academia, estou me referindo aqui sobretudo ao Ocidente, digamos assim,
Se deixasse de falar sobre imperialismo, essa é uma história que é bem contada num livro de um sujeito chamado Norman F. Farrington, mas do qual não quero me alongar, até porque é relativamente fácil de compreender que as coisas tivessem sido assim, pensando no fato de que se vivia sob o clima da Guerra Fria, de um macartismo generalizado, e, portanto, há um fácil entendimento às tentativas de bloqueio ao desenvolvimento de debates em que os marxistas tinham uma grande proeminência. Bom, vou ter que acelerar um pouquinho aqui. Mas o que eu queria dizer é que esse é um momento. Existe um outro que só pode ser compreendido olhando para a própria história da esquerda, e particularmente para o que eu tentei chamar aqui de um certo engessamento do marxismo, evidentemente, sob a égide soviética. Que acaba, pela sua própria história, tendo uma dificuldade em admitir a incorporação de certos temas, como das opressões, no núcleo central das suas preocupações. Eu vou passar rápido aqui, porque eu já vi que o meu tempo está correndo mais rápido do que eu esperava, como a Virgínia tinha me alertado. Mas tem um caso engraçado a esse respeito. Engraçado não é a melhor palavra, né, nesse tema, mas um caso engraçado sobre essa dificuldade que é dada por um sujeito que é relativamente famoso aqui no Brasil, chamado Roman Mosdowski, sobretudo pelo livro dele, Estrutura e Gênese do Capital. Mas ele tem um trabalho que hoje em dia é bastante até lembrado, sobre o modo como, particularmente Engels, mas também Marx, tinham tratado a questão nacional no contexto das revoluções de 1848, na Nova Gazeta Romana, e que foi escrito em 1948, para o centenário, né, daqueles processos, e que foi só pôde ser publicado em 1964, né, inviabilizado durante muito tempo. E eu não quero entrar no mérito do texto, sobre o qual eu acho que há muito a se discutir, tá? Mas o problema central, na verdade, é que ele reflete para a gente como você já tinha uma certa estrutura de bloqueio ao debate a respeito de certos temas, o que é algo que contraria profundamente aquela que deveria ser qualquer perspectiva propriamente marxista de análise, dentro da qual há uma necessidade de se levar a sério a ideia de ciência e debate científico, né? Então, sob a influência desse marxismo oficial, a gente pode observar, para tentar compreender como é que se bloqueiam esses temas, inclusive o próprio modo como aquilo impactava desde o ponto de vista da história da União Soviética, e compreendendo a questão das múltiplas nacionalidades e da complexa relação que existia ali dentro como um problema central, e isso para não falar das outras formas de opressão, como aquelas de gênero e sexualidade, por exemplo, só para dar um exemplo, né, em que passados os primeiros anos da Revolução, vão assumir também características opressoras. Bom, então eu estou fazendo esse resgate aqui para tentar pegar como essa história da esquerda nos ajuda a compreender esse problema, né? E isso não significa que durante todo esse período parte dos debates a que eu estou fazendo referência aqui não tenham sido tratados pela esquerda. O imperialismo mesmo é um tema importante nesse período histórico, já a partir dessa história soviética, a gente consegue ver como se fazia necessário uma reflexão sobre uma renovação do marxismo. Eu trago aqui uma passagem do Lukács, na sua ontologia, né, do último Lukács, em que ele trata um pouco de um tema precisamente nesse sentido, né? Abre aspas, vou fazer uma leitura rápida aqui. Lukács diz: quando, na década de 20, surgiu a diferença entre Stalin e Trotsky quanto à tática em relação à questão da Revolução Chinesa, Stalin resolveu simplesmente
eliminando as relações de produção asiáticas de importância central para a história geral do desenvolvimento do sistema do marxismo, para poder basear, entre aspas, teoricamente, sua linha tática na dissolução do feudalismo chinês, que nunca existiu. Ou, quando, no ano de 1939, firmou o pacto com Hitler, decretou igualmente que a Segunda Guerra Imperialista, segundo a sua essência, seria idêntica à primeira, logo que, por exemplo, os trabalhadores franceses ou ingleses teriam de assumir, diante da agressão fascista, a posição de Liebenet, de que o inimigo está em um próprio país. O que nos interessa aqui é apenas o método. Não está em discussão que medidas próprias resoluções táticas foram acertadas ou equivocadas. O aspecto importante é que, em todos esses casos, Stalin partiu de ponderações puramente táticas e usou a análise teórica da respectiva situação histórica como um mero recurso de propaganda na resolução que ele já havia tomado. Procedendo assim, ele rompeu com o método marxiano. Antes que isso seja recuperado cientificamente para o capitalismo, para o socialismo, para os povos atrasados, será impossível validar exitosamente a particularidade do marxismo no enfrentamento e na resolução dos conflitos sociais. Pela própria natureza do tema, uma abordagem concreta, mais precisa desse problema, está interditada nesse ponto. Então, o que eu queria, né, para voltar aqui e fechar essa parte, que já estou me alongando muito nela, era tentar, a partir daí, fazer uma imagem que nos permitisse compreender por que quando esse tema das opressões vai ser jogado para o primeiro plano no ponto de vista dos debates ocidentais, digamos assim, sobretudo a partir da década de 60, o marxismo, por outro lado, se encontrava profundamente engessado e enredado em um conjunto de questões que impedia uma articulação da forma como ela deveria ser feita entre o conjunto de problemas que ele estava mais acostumado a lidar e essas novas questões que vinham surgindo. Mais uma vez, não sem exceções, é claro que tem exceções importantes a esse respeito, né? Sempre lembrada da Angela Davis, já na mesa de ontem, é uma delas, mas para a temática geral, a gente consegue aí, eu acho, uma chave de leitura importante para se compreender como depois, sobretudo com o crescimento das perspectivas pós-colonialistas, essa crítica vai rebatendo da questão das opressões, particularmente do racismo, do eurocentrismo, como você vai passar a falar, vai se rebatendo até o ponto de chegar ao próprio Marx como qualificado, como um autor que vivia também essas características do marxismo e, portanto, que não servia de base para se lidar com essas questões. Né? Esse é o ponto em que eu começo a fazer um retorno aqui, em primeiro lugar, entendendo a necessidade de rebater essas críticas quando dirigidas a Marx. Né? Eu não vou ter muito tempo para falar sobre isso, mas, felizmente, eu acho que esse debate já foi se tornou bastante mais conhecido no período contemporâneo. Inclusive, há uma série de questões que eu vou tratar aqui que foram abordadas no nosso último colóquio internacional marxismo, em 2017, pela Lúcia Pradella, e que eu vou, por isso, vou passar por isso aqui muito rápido. Né? Vou tentar, pelo menos. Então, se a gente volta a essas críticas a Marx, né, primeiro, quais são as críticas? Fundamentalmente, são críticas baseadas na ideia de que a visão de Marx seria notoriamente eurocêntrica, marcada por um progressismo linear que propunha aquela sucessão fixa, rígida de modos de produção, e que, portanto, a gente teria ali uma chave para compreender por que Marx teria lidado com os povos bárbaros do restante do mundo, né? E não nos serviria para lidar com problemas das suas especificidades nacionais. Se faz isso tomando aqui sobre a Índia, mas também algumas obras de maior significado, no caso do Manifesto Comunista,
eu não vou recuperar as críticas, tampouco vou recuperar muito das respostas, mas a respeito das respostas, eu posso ao menos indicar que isso é necessário, né, já que eu estou tentando defender a posição de que o Marx é sim um ponto de partida não só bom como necessário, né, para essa questão, a respeito das respostas, o que eu posso fazer é indicar pelo menos dois caminhos que já foram várias vezes trilhados, né? O primeiro deles, o que aponta para a evolução histórica do pensamento de Marx como chave para que se compreenda porque é como ele teria nos artigos sobre a Índia e em alguns outros lugares ainda uma visão um pouco menos complexa sobre o conjunto, né, do problema mundial, e como ele teria desenvolvido um interesse ao longo da vida, né, pelas sociedades não ocidentais, né? Aí tem vários artigos, vários trabalhos nesse sentido, né? Um deles foi só recentemente traduzido para o português, mas é algo clássico, que é do Theodor Chanin, vai chegar a apontar o que seria um Marx tardio, como uma última fase do Marx que incorpora essas preocupações, né? Mas são muitos os trabalhos que apontam, né, que trabalham nesse sentido, alguns textos muito comentados hoje, como o do Kevin Anderson, Marx at the Margins, ou mesmo, para falar aqui da América Latina, do Néstor Kohn, no Marx em seu terceiro mundo. Bom, tem uma outra parte ainda, tem uma outra forma ainda, que a gente mesmo tentou contribuir aqui. Só então, antes de passar para essa outra forma, quando a gente fala desses que estão falando da evolução do pensamento Marx, aí você vai pegar todo um conjunto de textos, que vocês, depois quem tiver interesse no assunto pode buscar mais referência, mas sobre os estudos do Marx sobre sociedades não ocidentais, de 1879 a 82, o seu estudo e os seus diálogos sobre a situação da Rússia, a partir de 1877, a sua posição acerca da Irlanda, com a ideia de que a vitória do proletariado irlandês, na verdade, era uma condição para a vitória da Revolução Social na Inglaterra de 1869. Então, são textos mais tardios. O Kevin Anderson retorna até os Grundrisse, ainda da década de 50, né, voltando, mas ainda propondo uma coisa um pouco de evolução. Por outro lado, tem algumas outras iniciativas que vão tentar recuperar o Marx, problematizando mesmo aquela crítica para os textos mais, né, da sua juventude. A gente mesmo participei aqui, junto com Marcelo, André, Alexis e Flávio, que são todos professores do UNIER, de um texto em que a gente faz isso olhando para as mesmas fontes das críticas e também para a ideologia alemã. Um trabalho mais consistente nesse assunto, para mim, é o da Lucia Pradella, né, que faz isso analisando os cadernos de Londres, do Marx, escritos entre 1850 e 1853, mas também, e sobretudo, a análise dele no Capital, para rejeitar o nacionalismo metodológico e propor uma outra ideia. Uma outra ideia do que o Marx fez, condizente com uma visão de que o capitalismo tem de ser compreendido enquanto sistema global e que, portanto, não cabia ali uma ideia de que o Marx, enfim, estava desprezando a história de fora da Europa, né? Bom, já tenho pouco tempo, então vou tentar acelerar para essa parte final. O que eu tentei fazer aqui, comentando essas críticas ao Marx, é um pouco ver como a gente pode fundar uma análise para essa questão a partir do Marx. Tá? E o que me parece é que isso é não só uma possibilidade, mas para os dias de hoje tem que ser compreendido como uma necessidade. Certo. É necessário, eu acredito, que a gente, para conseguir enfrentar as condições de barbárie daquelas que eu estava falando no início aqui, que a gente resgate exatamente essa perspectiva totalizante do Marx. Evidentemente, incorporando esses temas que se pode criticar a parte da esquerda por não terem sido abordados antes, mas ainda assim, os recuperando, inclusive, do ponto de vista dos seus aspectos progressistas.
Então, se a gente vai fazer, empreender um esforço nesse sentido, o que eu tinha pensado aqui, eu vou tentar falar rapidinho, assim, estou com pouco tempo, mas, sobretudo, de como a gente tende para voltar só para um pedacinho desse problema, que foi aquele do qual eu parti, ligado à questão das migrações e a imagem que eu tentei fazer da barbárie contemporânea, no mínimo, conseguir conceber esse problema desde um ponto de vista da própria evolução recente do modo de produção capitalista. Né? Compreender esse problema como um problema que emerge como resultante do movimento expansivo do capital durante esse período. Né? Isso é algo que eu posso fazer de modo um pouco breve, alertando para vocês já que sem muita originalidade também, mas fundamentalmente tentando integrar essa possibilidade, né, de análise da história recente do capital com aquele quadro de barbárie que eu havia descrito inicialmente. Né? Então, a ideia basicamente é a seguinte: para entender aquele quadro, nós precisamos primeiro partir do mercado mundial e da forma como o capital se expandiu nos últimos tempos. Se a gente volta para os últimos tempos, né, primeiro, só do quadro geral, a gente consegue falar já alguma coisa, se nós estamos partindo de Marx, porque Marx já, na discussão sobre as leis de movimento da sociedade capitalista, nos permitem um certo entendimento sobre esse quadro. Mas se a gente vai para um nível mais conjuntural, nós precisaríamos falar, pelo menos, do fato de que a crise desencadeada dos anos 60 e 70 impôs ao capital, como sempre, condições de se reinventar, digamos assim, para recompor as condições de acumulação de capital. Né? E com isso, de novo, essa não é uma análise que se propõe muito original a esse respeito, mas que eu acho que pode ser interessante para a gente, né? Criou essas condições de recompor, né, as condições de acumulação a partir de processos como o próprio conjunto de medidas que vem na esteira do neoliberalismo, mas também da ampla reestruturação produtiva, se a gente quiser chamar assim, com encolhimento das firmas, as suas relações fracionadas em termos, inclusive, da sua atuação no plano mundial, que vai colocar novas questões para a gente, né? Em termos da própria mundialização financeira, como a gente pode chamar, né, como um caminho de vencer o problema da sobreacumulação, né, de capital, que fazia parte da história daquela crise. Né? Fundamentalmente se tratava de criar condições para fazer avançar expropriações, sei que a Virgínia vai falar mais sobre isso, não vou, mas também aumentar as condições de acumulação com a aceleração da rotação de capital e o aumento da produção de mais valor, algo que vai ser feito inclusive a partir das próprias propostas do receituário neoliberal de flexibilização dos mercados de trabalho, que permitem prolongamento e aumento da intensidade do trabalho, entre outras coisas, mas também o próprio modo como parte desse processo produtivo migra para o sul, onde as condições de trabalho podem ser mais precárias, etc. E, para não dizer que eu não falei, do modo como os próprios potências imperialistas agem ao redor do mundo, criando condições tanto para apropriação de transferências de valor, mas muitas das vezes precisando também para isso de fazer uso de uma força coercitiva, bélica, como é o caso particularmente das intervenções sistemáticas na região do Oriente Médio, pelo menos desde esse período, embora não tenha começado ali, evidentemente. O caráter
contraditório, né, desse modo de produção, no entanto, faz com que todas essas soluções sejam não definitivas, mas sempre uma espécie de fuga para frente, algo que fica muito claro no próprio modo como o avanço, né, do capital na capital fictício, né, enfim, se debate na coisa da esfera financeira, né, cria condições, por um lado, para arregimentar mais capital, acelerar, tentar acelerar a rotação, né? Mas, ao mesmo tempo, cria uma parcela maior de capitais para se apropriar de um mais-valor que ainda não foi sequer produzido e que, portanto, precisa ser acelerado. E a questão fundamental que eu quero, né, a que eu quero me remeter aqui é no fato de que, apesar de, desde esse período, com o avanço do neoliberalismo, nós estarmos sistematicamente assistindo a reformas, né, reformas neoliberais, né, que têm por fundamento criar condições para a expansão da extração de mais valor dos trabalhadores e, assim, recompor as próprias condições de acumulação de capital, embora esse processo nunca tenha sido parado, o que a gente vê é como ele não está sendo feito num ritmo grande o suficiente, veloz o suficiente, para que sejam efetivamente recompostas essas condições de acumulação no período recente. Bom, diante disso, o que a gente vê é como o tempo comprado com esse conjunto de reformas, a despeito de seu enorme custo social, parece mais uma vez se esvair, sobretudo na última grande crise, né, de 2007-2008, mas ao invés de dar lugar a uma nova resposta social, que se baseasse no questionamento desse estado de coisas, criou condições para aprofundar, né, esse regime. Com isso, então, no finalzinho, vou tentar se ater o papel para dar tempo. Os grandes fluxos de refugiados e imigrantes, no modo geral, de que falávamos no início dessa apresentação, se inserem nesse contexto. Especialmente na Europa, mas também no resto do mundo capitalista, mesmo que as reformas dos sistemas de proteção da classe trabalhadora continuassem avançando, não sem resistência, claro, mas avançando ao longo de todo esse período, sua velocidade se mostrava incompatível com as necessidades de manter o ritmo da acumulação. Ao mesmo tempo, a ação continuada das principais potências ao redor do mundo, como com particular importância no Oriente Médio, passa a produzir uma destruição do tecido social que alimentará os fluxos migratórios do período recente. Estes, por sua vez, passaram assim a alimentar o exército industrial de reserva necessário para tentar, uma vez mais, ampliar a extração de mais valor e acelerar o ritmo da acumulação. É claro que não se pode deixar de observar também o conteúdo contraditório desse movimento. A incorporação, frequentemente precarizada, de contingentes populacionais cada vez maiores, por mais que ajudem a manter o saudável desequilíbrio do mercado de trabalho, para usar a feliz expressão do Marcelo Badaró, cria também um potencial conflitivo no interior dessa sociedade, que faz com que a prudência, entre aspas, na política de concessão de vistos de trabalho e a militarização das fronteiras seja um resultado necessário desse movimento. E isso, de alguma forma, é o que está por trás daquelas imagens bárbaras da crise migratória de que nós falávamos no início. Para nós, o importante é que, diante desse cenário, é imprescindível voltar a falar em transformação social. As iniciativas que brotam de dentro desse modo de produção, as iniciativas que brotam de dentro desse modo de produção não nos oferecem como solução mais do que a radicalização do próprio liberalismo em curso. Algo que cada vez mais só pode ser
produzido, inclusive como uma ampliação dos aparatos coercitivos sobre a classe trabalhadora, né? Isso tem tudo a ver com esse movimento à direita que se tem assistido no plano mundial, né? Bom, a menos que... Então, essa é a única alternativa que o sistema te oferece, a menos que a gente vá crer no wishful thinking de alguns organismos internacionais, como a OIT e a Associação... Instituição para Refugiados das Nações Unidas, que recentemente lançaram um documento sobre estimular o empreendedorismo entre os refugiados. Bom, a outra condição dentro do sistema que se poderia imaginar seria algum tipo de novo pacto de classes que permitisse a reconstrução de algum tipo de estado de bem-estar. Mas que, diante das próprias condições da crise que nós estávamos falando, nos parece uma opção cada vez mais distante. Por isso, creio que não é suficiente esperar, como na crise dos anos 30, algum tipo de aliança de classe que possa servir de anteparo aos avanços do fascismo contemporâneo. Lidando com o rescaldo da então ultra-recente dissolução soviética, Alex Kalinikos escreveu, abre aspas, mas talvez não surpreendentemente, grande parte da esquerda acredita agora que não há alternativa ao mercado como fundamento para se dirigir uma economia avançada. Fecha aspas. Passados quase 30 anos, a situação continua absurda, mas também causa alguma surpresa. É preciso, mais do que nunca, exorcizar os fantasmas do stalinismo por meio de sua justa crítica, como sempre foi próprio do marxismo, mas também retomar o legado positivo da Revolução Russa e de outras experiências revolucionárias, retomar a unidade entre teoria e prática do marxismo sob a bandeira da luta de classes em favor da emancipação humana e, evidentemente, incorporando essas questões que se veem prementes, né, agora. Se me permitem uma última metáfora, imaginando que podemos fazer nossa luta como se fizéssemos uma música, poderíamos dizer, como o poeta, e eu vou citar aqui um trecho de uma música do Chico Sainz, já com perdão pelas omissões, para quem conhece a letra. Modernizar o passado é uma evolução musical. Cadê as notas que estavam aqui? Não preciso delas. Basta deixar tudo soando bem aos ouvidos. O homem coletivo sente a necessidade de lutar. São demônios os que destroem o poder bravio da humanidade. Viva Zapata, viva Sandino, viva Zumbi. Antônio Conselheiro, todos os Panteras Negros, Lampião, sua imagem e semelhança. Eu tenho certeza, eles também cantaram um dia. Obrigado. Obrigado, querido Hugo. Antes de passar para a companheira Virgínia, eu queria lembrar nosso auditório do Bloco G está à nossa inteiríssima disposição. A qualidade do som é perfeita no auditório. Então, quem tiver mal alocado por aqui, tem um espaço livre para nós podermos usar. E queria reforçar o pedido para o nosso corredor, para o corredor direito ficar livre, tá bom? Então, eu passo agora a palavra para Virgínia Fontes. Boa noite a todas e todos. Como Hugo, eu sou do NIEP e a gente não sabe se agradece. Lógico que agradece, porque, afinal de contas, é uma honra estar aqui, mas é também uma tarefa que deixa a gente sempre angustiado para preparar, não é isso? Porque vir para cá é tarefa. Mas é uma tarefa muito feliz, é uma satisfação enorme estar aqui com o Val, com o Léo, com o Hugo. Para além das outras horas de debate. Bom, eu vou correr, vocês já sabem. O Hugo disse que ia falar uns 15 minutos, tá? E eu disse para ele que o meu era longo. Ele disse, não, mas tranquilo, vai sobrar tempo. Então vamos lá. Eu preparei um texto, tem 6 partes, eu posso parar em qualquer momento, então não tem muito problema. Se ficar faltando, ficou devendo, porque tem sempre mais coisas.
Então, no primeiro ponto, assim, essa primeira introdução, a ideia é fazer um pouco o quadro do capital imperialismo hoje, correlacionando expropriação com migração. Fundamentalmente é isso, trazendo alguns dados e tentando pensar que relação isso tem com as opressões, pelo menos alguns elementos mais concretos, que é o tema geral do evento. Então, de cara um pouco demarcar a minha trajetória específica, né, da abordagem do imperialismo, que é um pouco diferente de outras, o Hugo já citou aqui, né, a teoria marxista da dependência, que não é exatamente a maneira do meu trabalho, e não porque eu tenha algum problema com ela, porque o caminho que eu vou pegar é um pouco diferente, que é o caminho do caráter imanente da expansão do capitalismo e da condição social da expansão do capitalismo. Então, portanto, a minha preocupação central é com a expansão das relações sociais capitalistas no mundo. E essa expansão de relações sociais capitalistas pode acontecer mesmo em períodos, tanto em períodos sem crises, quando a gente acha que isso é ótimo, e está tendo cada vez mais mercadoria, mais coisas, etc. Então, é uma maravilha essa expansão do capitalismo, quando aumentam as taxas de crescimento do PIB e, eventuais, as taxas de crescimento do lucro. E aí o imperialismo pode aparecer ou como um desdobramento que podia ser desnecessário, ou um desdobramento natural, ou na figura do desenvolvimento econômico, é o custo a pagar pelo desenvolvimento econômico, etc. Mas o que eu procuro alertar é que a expansão das relações sociais capitalistas pode acontecer inclusive em momentos de crise. Então acho que essa é, e ocorre em períodos de crise, mesmo de crises graves. Eu vou dar um exemplinho, porque é bom que a gente lembre que taxa de crescimento e taxa de lucro não quer dizer a mesma coisa, não andam necessariamente emparelhados. Crise, a crise de taxa de lucro pode acontecer ou não acontecer, independentemente da crise na vida social. Portanto, a crise da vida social do capitalismo é permanente, e eu estou com 65 anos, não tenho nenhum problema em dizer que pelo menos 6 vezes o conjunto da existência social foi profundamente abalado ao longo da minha vida. Então, eu não vou aqui citar cada um, mas a gente está assistindo o outro agora, né? A gente pegou desde a PEC do fim do mundo para diante, a gente está sabendo que a gente está tendo um desdobramento terrível. Na segunda-feira, hoje é terça, né? Então, na segunda-feira, ontem, na revista Exame, porque eles estão tirando a lista das maiores empresas da lucratividade, é o período agora dessa lista. Então, vou citar um pedacinho da revista Exame. Nós estamos em crise, não é isso? Crise horrorosa, não tem dinheiro para nada, a situação está terrível. Muito bem. Revista Exame. O ano de 2018, tal qual está sendo o de 2019, começou com a perspectiva de crescimento de quase 3% no PIB, para no final das contas fechar com um avanço de 1,1% e uma taxa de desemprego de quase 12%. Em suma, estamos em crise. Ainda assim, as 500 maiores empresas do país conseguiram iniciar um processo de recuperação das receitas e principalmente dos lucros. Juntas, as 500 maiores empresas do Brasil faturaram 810 bilhões de dólares no ano passado, quase 9% a mais do que em 2017. O lucro de 63 bilhões de dólares foi 123% maior que o ano anterior. É um resultado comparável apenas ao de 2010, ano em que a economia brasileira avançou 7,5%, fecha aspas, encerra a citação. Por falar em crise, então é muito importante que a gente lembre que a crise humana resulta da expansão do capital. E o capital promove crise humana, mas isso não quer dizer que isso extinga a capital. Pode extinguir uma outra empresa. Eu brinco que o Valor Econômico, hoje, aquele jornal dos empresários, ele tem um dia sim, um dia não. Um dia ele é positivo, um dia ele é negativo. Um dia ele é positivo, um dia ele é negativo. É exatamente assim que dá. Hoje ele é positivo, porque hoje ele está trazendo lucro. Isso aqui não é valor, isso aqui é exame. Tá?
as duas, hoje, ontem a Exame estava dando o prêmio dos maiores, das maiores empresas, eu não sei quando é que o valor deu o prêmio. Bom, então, primeiro, isso é um alerta, falar de crise, nós temos que pensar três vezes, quando falamos de crise, para saber de que crise nós estamos falando. E qualificar muito bem essa crise. Capitalismo só é colocado em xeque por massas trabalhadoras colocando em xeque o capital. O capitalismo não é colocado em xeque por suas próprias crises, ainda que as suas próprias crises possam, eventualmente, abrir brechas para a intervenção dessas massas trabalhadoras. Mas podem também abrir brechas para a violência contra essas massas trabalhadoras. Portanto, a questão do enfrentamento está posta antes e depois. É evidente que tem alguma coisa, eu não vou discutir crise aqui, eu já fiz outros debates sobre crise, posso voltar a fazer. Nós assistimos uma crise grande em 2008, 2009, dos Estados Unidos, e outra grande em 2012, 10, até 14, mais ou menos, na Europa. Crise que alterou a composição de alguns dos capitais lá, mas arrebentou com a população para baixo. Certo? Uma característica importante que eu acho que a gente vai ter de refletir, que tem a ver com o nosso tema, é a aparente impossibilidade no pós-2014, e em especial 2015, que é o ano em que as grandes migrações para a Europa tiveram um salto, as migrações principalmente do norte e do sul da África, mas especialmente do norte da África, em direção à Europa, deram um salto, foram para 1.800.000 pessoas, tentando entradas ilegais. Depois eu vou dizer para os números, são uma loucura por esse negócio aqui. Cada um dá um número diferente, não tem estatísticas confiáveis internacionais, e eu vou chegar adiante. Mas a partir de 2014, 2015, aparentemente, desapareceram projetos de futuro em grande escala para o capital no mundo ocidental. Daí, uma das razões, não é a única, para a emergência de um conjunto de propostas políticas regressivas ao lado da manutenção das mesmas políticas econômicas, que são políticas, eu prefiro chamar de políticas pró-capital do que neoliberais, depois no debate a gente pode discutir. Eu devo informar, entretanto, que eu estou falando aqui da esse desaparecimento do que é um projeto empolgante de futuro, etc., eu não sei como isso está acontecendo no mundo oriental, especialmente na China. Eu tenho completo desconhecimento sobre isso. Então, acho que é alguma coisa só para a gente deixar em alerta. Então, esse é uma introdução. O segundo ponto é, muito telegraficamente, dizer o seguinte. Os mesmos fundamentos de classe que a gente precisa achar na análise do imperialismo, a gente vai precisar achar na análise da questão nacional. Peguem, por favor, peguem um texto da Rosa Luxemburgo, do Trotsky, do Lenin, qualquer texto, de vez em quando, só para respirar o ar da luta. Faz um bem enorme. Faz uma falta isso. Porque eles estavam lidando no fio da faca. Nós estamos lidando no fio da faca. A gente tem que achar o fio da faca. Eu não estou dizendo que eles vão dar nenhuma solução para a gente. Não podem dar. Morreram. Não sei se vocês sabem. Mas morreram. Então, é a gente que vai ter de enfrentar. Mas esse fio da faca que eles mostram para a gente é o que a gente precisa retomar. E esse fio é fundamental. E é esse fio que permite ligar pesquisas universitárias com luta. E a pesquisa universitária tem um desenho, então a gente precisa ir a gente precisa delas, mas a gente precisa ir com elas além delas, certo? Porque é onde a gente está, né? Então, do ponto de vista da questão nacional, um ponto que me parece fundamental, e eu andei lendo, por acaso, na banca de tese, sobre a questão nacional, os textos do Marx, do Engels, da Rosa, do Trotsky,
e do Lenin, sobre os mais variados aspectos da questão nacional, a questão irlandesa, polonesa, aquelas que foram citadas aqui, e o tempo todo, qual é o ponto central? O ponto central é o enfrentamento do trabalho contra o capital, exige que os trabalhadores tomem a posição contra o capital, é isso. Isso não quer dizer que essa posição esteja pré-determinada, iluminada. Você vai ter de definir segundo as conjunturas. Mas, e segundo circunstâncias. Por exemplo, no caso irlandês, é quando Marx e o Engels, em vários momentos, vão dizer que a posição do proletariado inglês tem de ser, necessariamente, para se libertar, defender o proletariado irlandês e ajudar o proletariado irlandês a se liberar do jugo britânico. Mas ele não está dizendo que ele tem de apoiar a distância, não, em fazer abaixo assinado. Então, portanto, o enfrentamento das burguesias nos diferentes países e dos portadores do capital, dos seus epígrafos, continua sendo fundamental. E esse é um trabalho que a universidade pode fazer e tem de fazer, identificar quem são os portadores do capital nos seus países, quem é que exerce concretamente dominação de classe no nosso país, para levar isso para a luta. Porque, em boa parte, eles estudam a gente, eles têm a BIM, eles têm uma opção de coisa. Eu vou dizer que eles, mais do que estudam a gente, eles atuam no nosso meio, mas isso é outra história, eu vou chegar lá. Bom, então, uma das discussões é enfrentar o imperialismo, é enfrentar o capital dentro das fronteiras. Ou, nos termos do manifesto, fazer a revolução é enfrentar o capital em cada país. Isso não significa enclausurar a luta em espaço nacional. Significa enfrentar o capital nas suas manifestações. E hoje, não há capital que não seja imperialista. Bom, portanto, vamos aqui telegraficamente para o... Isso aqui não vai dar mesmo, mas tudo bem. Telegraficamente para o capital imperialista. Vamos acelerado. Primeiro, lembrar o que é esse negócio, porque cada um pegou... Uma coisa que fez muito sucesso foi a história das expropriações, tudo bem, vou voltar para elas. Mas capital imperialismo não é expropriação, certo? A expropriação é um fenômeno permanente da expansão do capitalismo. Então, volto lá. A ideia fundamental do capital imperialismo era uma transformação que não foi nem voluntária, porque imperialismo não é uma política escolhida pelos dominantes, é uma exigência de formas imanentes de expansão do capital e, portanto, da expansão das formas de extração do valor, colocadas em circunstâncias muito específicas, que foi o fim da Segunda Guerra Mundial. Então, portanto, um dos problemas naquele momento era fazer frente à União Soviética e decidir o que fazer com o armamento nuclear, porque essa era uma questão, e é ainda uma questão trágica, e frente a essas, o que resulta, que eu vou chamar a característica do capital imperialismo? Consorciamento contraditório e desigual entre proprietários no espectro internacional sob liderança dos Estados Unidos, está claro? Consorciamento multinacional, mas multinacional sob liderança sempre de algum país. Então a Nestlé, ela não é norte-americana, não é estadunidense, ela é suíça, mas ela opera sob as asas da Banner, certo? Sob as asas americanas. E assim vale para muitas outras multinacionais. E essa expansão tem resultados contraditórios, o Brasil é um deles. Significa que é um deslocamento para a industrialização das periferias a partir de capitais obsoletos, não importa a partir do que seja. Significa que tem uma expansão de burguesias nativas, completamente associadas com as burguesias internacionais aqui. Mas são burguesias aqui. Vai ter contradição com eles? Vai. Vai ter subordinação a ele? Vai. Mas isso exige da gente enfrentar essa burguesia que está aqui, a tal ponto que hoje não tem mais burguesia estrangeira no Brasil, não sei se você sabe. A lei acabou com isso. A lei acabou, né? Porque toda burguesia que está aqui agora
é igual à burguesia nacional. Mas como isso não dá certo, eles fizeram essa modificação na lei. Quem vocês acham que fez essa modificação? A própria burguesia. Mas isso aí não dá conta do processo econômico para eles. Estão na lista do valor econômico das 1000 maiores empresas, tem uma coluna para a origem do capital. Não. Você... Embora todas sejam empresas brasileiras, tem lá a coluninha para o país da origem do capital. O Brasil não só, né? Outros países, eu não vou entrar nessa história. Segundo ponto, para fazer frente à União Soviética, é o armamento atômico, deslocamento das guerras frontais para as guerras laterais, as guerras de franjas, nas franjas geopolíticas. Frente ao crescimento das lutas das classes trabalhadoras no pós-Segunda Guerra Mundial, se trata de alterar o funcionamento do Estado. Então, são duas. É de enfrentar essas classes trabalhadoras, de várias maneiras, e de alterar o Estado. Então, telegraficamente, a gente vai assistir alguns movimentos, que eu só vou ressaltar alguns, uma nova orquestração política com o avanço. Eu vou usar a palavra empresarial, mas é também burguês. Então, a gente pode botar como sinônimo avanço burguês, avanço empresarial, na configuração interna dos Estados-nação e nas entidades internacionais, em especial o ONU, o FMI, o Banco Mundial, e depois, na sequência, das que foram sendo depois criadas diretamente pela burguesia, como a OMC, que não é uma emanação dos Estados, mas dos próprios capitais. E o segundo ponto que eu quero destacar é uma disseminação brutal de aparelhos privados de hegemonia empresariais ou burgueses naquilo que se chama sociedade civil, nos espaços nacionais e internacionais com múltiplos objetivos. Isso que começa nos anos 45, 47 no cenário internacional, mas que já existia na Inglaterra, nos Estados Unidos principalmente, antes disso, vai se expandir brutalmente a partir dos anos 90 no mundo, que tem múltiplos objetivos. Rapidamente organizar setores da produção, organizar setores da propriedade, organizar setores internacionais da produção ou setores internacionais da propriedade, organizar políticas intersetoriais, abertamente empresariais, coligando setores empresariais com outros setores empresariais, como foi o caso da trilateral, por exemplo, ter uma atuação de contenção geopolítica direcionada, como foi a Anistia Internacional. Tudo isso vai mudando de desenho depois, tá? Mas a Anistia Internacional nasce para conter determinados países. Nada disso fica estático. Uma série de entidades filantrópicas, ou melhor dizendo, mercantil-filantrópicas, ou ainda, sem fins lucrativos, mas não sem fins engordativos, que vão ter um papel fundamental, no caso brasileiro isso vai ter um papel fundamental, eu vou pular, está tudo isso no livro se vocês quiserem, ou nos outros artigos, eu vou passar rápido. Essas entidades sem fins lucrativos servem para o agenciamento de fontes lucrativas e de exploração da força de trabalho pelo agenciamento de fontes lucrativas. Procure um negócio chamado Conselho Brasileiro Empresarial de Desenvolvimento Sustentável. CEPES. É lindo. Emocionante. Tem muitos. Trabalham com comunitas. É tudo desenvolvimento sustentável, vocês já desconfiam, eu já estou dizendo isso há bastante tempo, você já está virando repetição. É uma reunião das mega empresas de mineração, bancos e outras, são mega empresas, para o desenvolvimento sustentável, para a formação, conscientização da importância da água, do ar, da... E eles, o que é que eles fazem? Agenciam os grandes interessados na venda de carbono, que é o que se chama hoje capitalismo verde, que não tem nada a ver com plantar floresta, é outra coisa, mas que tem a ver com formas de extração, de expropriação da população local e de extração de valor com outro desenho. Mas também não vou poder entrar. E falei que era agenciamento de fontes lucrativas, como
tem outras, e de exploração da força de trabalho. Para o caso da saúde, a gente pode encontrar perfeitamente no Instituto Coalizão Saúde. É, o Instituto Coalizão Saúde, uma entidade sem fim lucrativo, voltada para uma melhora da saúde, reúne os principais grupos empresários, não todos, grupos empresários e hospitais filantrópicos, como Albert Einstein e o Albert Sabin, em São Paulo, e o Colégio Brasileiro de Especialistas em Gestão de Saúde, que podem gerir e devem gerir a saúde pública e privada. Ainda, só para dar, tem alguns exemplos que eu estou tirando de cabeça, o movimento Todos pela Educação. Está certo? Esse é o mais conhecido, você está por último, não preciso entrar em detalhes. Além disso, essas entidades sem fins lucrativos garantem um negócio que se chama hoje investimento social privado e fundos patrimoniais. Eu prefiro que vocês fiquem com a curiosidade para entender o que é isso. Porque, além, anotem, certo? Fundos patrimoniais, investimento social privado, que elas têm outros papéis, formação de políticas, de legislação, formação de lideranças partidárias e sociais, nacionais e internacionais. Não vou dar exemplo que vocês querem do Brasil, vou dar um exemplo internacional. Fundação Bill e Melinda Gates, que simplesmente hoje em dia interfere de A a Z na Organização Mundial da Saúde, definindo as pautas da Organização Mundial da Saúde e das atuações da Organização Mundial da Saúde. Lógico, tem Brasil 200, Renova Brasil, Instituto Lema, que a gente sabe. Mas quem que está pesquisando? Faça o favor. Próximo ponto dessas entidades, formação de quadros populares, triagem, seleção e conversão. Isso tem tudo a ver com a luta contra as opressões. Eu vou terminar tudo aqui, depois falo rapidinho disso aqui. Enquadramento de todos os partidos políticos às suas determinações e desconfiguração de todo o cenário partidário. Isso é, elas têm recursos, têm dinheiro, formula política, têm advogado, têm tudo ali, beleza. Tá? Todos os partidos têm que se adequar às exigências totalmente democráticas delas, da sociedade civil. Porque a gente esqueceu que sociedade civil é luta de classe? Existe uma sociedade civil pendurada? Fora do mercado e fora do Estado, só na cabeça do Habermas. E ele entrou pelo cano, porque não deu certo. Ele teve até, de certa maneira, pedir desculpa por isso, porque ele foi muito longe desse negócio. Não existe. Então, o caso do Brasil é exemplar disso aí, né? Em que todos os partidos passavam a responder às políticas que estavam pré-determinadas pelas entidades que estão controlando o quê? A União Nacional dos Dirigentes Municipais. 5.500 dirigentes municipais fazem parte de uma associação sem fins lucrativos, sobre a qual tem uma enorme incidência quem tem recurso. Nós somos classe trabalhadora, nós temos número, não dinheiro. E se a gente vai esperar para ter dinheiro para brigar com o capital, eu lamento que a gente vai ficar cada vez mais reduzido a classe trabalhadora, tá certo? Só continuando, o último ponto que eu trouxe aqui, o bloqueio das formas de expressão política de trabalhadores no cenário internacional, via encapsulamento nacional das lutas, que é uma questão que não é pequena, e a devastação nacional das formas tradicionais organizativas dos trabalhadores, em especial centrais, sindicatos, etc., além dos partidos. Não quer dizer que acabaram, mas quer dizer que elas estão sob alvo e ataque permanente. Elas são fundamentais para nós. Deixa eu voltar para a questão da formação de quadros populares, porque eu acho que isso aqui tem tudo a ver com a discussão das opressões, depois eu, se der tempo, volto a isso. Porque nós sabemos que onde tem luta, o capital precisa ir lá desarmar a luta. Ou aproveitar para si a luta. Onde tem uma pequena conquista, ele vai lá, mas ele tem dinheiro para ir. Mulheres, negros e crianças, e agora juventude, recebem. É uma migalha de dinheiro do capital. Mas para quem está na N, migalha é muito. Então, recebem dinheiro para peneirar e selecionar
e forjar militantes populares que não enxerguem mais a classe. Claro que eles não são idiotas. Nem nós. Mas olha bem, não dá para chegar aqui e dizer que todo mundo que está recebendo dinheiro de um projeto de ONG, que faz esse presidente que está aí, que eu não sei o nome dele, que quem recebe dinheiro de ONG é tudo vendido. Quem está vendendo força de trabalho para ONG é trabalhador vendendo força de trabalho sem direito, sem contrato, sem 13º, sem porcaria nenhuma. Tá? É trabalhador precarizado. Tem de enfrentar o patrão enquanto patrão e não como doador. O Itaú é doador de sentido, parece do Santander. E a Fundação Roberto Marinho. Então vamos lá, existe uma coisa que chama classe social. Trabalhador vende força de trabalho. Capital compra força de trabalho. Inclusive para botar a classe trabalhadora para inverter o seu papel. Portanto, tem de voltar a luta de classe para lá dentro de onde esse troço nasceu. Porque eles foram para lá porque ali tem luta de classe. Está claro? Está muito confuso, não? Não, então tá. Depois, se tiver tempo, eu vou falar de como é que isso é peneirado. Porque tem processos de peneira. Eles estão... como é que peneira esses caras? Como é que peneira essas lideranças populares? Esse centro empresarial que eu acabei de citar só tem mulher na direção. Tudo branquinho. O quarto ponto do capital imperialismo. Então, reparem que essa questão da organização da dominação e, de uma certa forma, de organização das classes dominadas é central no capital imperialismo. O quarto ponto é o aumento exponencial da centralização e concentração de capitais. Eu só vou dar alguns exemplos. O primeiro deles é a Revolução Verde, com a industrialização acelerada dos campos, com a expansão atual do capitalismo verde, né, de compra e venda de créditos de carbono. Com o segundo ponto, só alguns, a aceleração da concorrência, inclusive tecnológica. E atenção, a tecnologia não nasce das nuvens que soltam tecnologia de vez em quando, nem das cabeças brilhantes dos meninos nas garagens americanas, que de repente parem tecnologias do outro mundo, elas são direcionadas, elas são dirigidas, elas vão para determinados problemas. Se tiverem alguma dúvida sobre isso, leiam qualquer material sobre o que é startup. Bom. O aumento exponencial da centralização, da concentração de capitais envolveu o estabelecimento de formas de controle centralizado e individualizado de massas difusas de trabalhadores em escala local, regional, nacional e internacional. Badaró é quem tem muito mais elementos sobre isso, sob controle de capitais perfeitamente centralizados. É, portanto, a possibilidade de controlar massas difusas, singularmente, a partir de capitais completamente centralizados. Para ter uma ideia, os celulares, o GPS, hoje em dia a tecnologia de reconhecimento visual, de voz e de marcha, pois juntando esses três elementos, você reconhece um ser singular em qualquer lugar, voz, rosto, né, voz e caminhada, maneira de caminhar, mas o uso, o controle do cartão de crédito que te controla, certo? Te avisa, se comprou aqui, se comprou lá, está fora do seu padrão, está no seu padrão, você pode. Mas o próprio crédito. É óbvio que das necessidades de controle da massa de força de trabalho crescente no mundo, deriva a possibilidade do controle singularizado de perfis sociais e a produção de determinadas políticas. É um pouco para a gente não trocar, sabe, a cabeça pelo rabo da minhoca, e lembrar que essas formas de controle midiático têm a ver com o controle das massas trabalhadoras. E o último ponto do capital imperialismo, finalmente, são as expropriações. Quanto tempo eu tenho ainda? Não.
não dá mesmo, mas tudo bem. É, expropriação, lembrando a todo mundo o que é. É o processo social que impõe a separação dos seres sociais de seus meios de vida. Não vou, eu vou usar uma das definições que o Marx usa e não a todas. É, e que resulta numa dupla conversão. A dos trabalhadores, que até então estavam ligados ao seu trabalho, em trabalhadores livres, e a dos meios de vida em capital. Portanto, é uma dupla conversão. O que era antes meio de vida se converte agora em meio de controlar trabalhador. É, tem um artigo maravilhoso do Márcio Lupatini, num livro que foi organizado pela Ivanete Boschetti, que se chama Expropriação e Direitos no Capitalismo, que está maravilhoso, quer dizer, as expropriações, a epopeia de Marx no Capital com as expropriações, o texto está realmente excelente. Tem um capítulo meu também lá, mas tem muita coisa interessante. É óbvio que as principais formas de expropriação, a expropriação é uma relação social, que não é uma relação de capital com coisa, é uma relação social. É impedir que parcela da humanidade chegue a controlar meios de vida, está claro? E converter esses meios de vida em capital. Não tem muito mistério. Então a gente pode ver de que coisas estão sendo expropriadas as pessoas e que as formas vão ser diferentes. Mas elas estão sendo expropriadas da terra, de direitos. As expropriações de direitos são expropriações que costumam contar com o apoio parlamentar. Dá vontade de chorar, né? Nessa brincadeira. A gente está assistindo agora o apoio parlamentar. Nos últimos 20 anos a gente está assistindo o apoio parlamentar à expropriação de direitos. Para não dizer os últimos 40 anos. Para não dizer desde a Constituinte de 88. Então, portanto, expropriação de direitos, expropriações via crédito, via atribuição de propriedade, por exemplo, a pessoa vive. Essa expropriação vai dizer o contrário, quer dizer, eu te dou o título de proprietário. Aí você diz, oba! Vou ganhar o título de propriedade da minha casa na favela. Aí distribui o título de propriedade no dia seguinte, que agora pode vender aquele título de propriedade. E vendendo aquele título de propriedade, está expropriado pela gentrificação, por outra relação social que vai atropelar ele igual um trem, tá certo? Que são expropriações que parecem apropriações ou... expropriação de águas, biologia humana, biologia animal e outras coisas. Agora, onde que avançaram mais essas expropriações, principalmente as expropriações primárias da terra? Exatamente aquela que produz, num primeiro momento, contingentes massivos de trabalhadores em deslocamento, nos continentes coloridos, né? América Latina, Ásia e África. Porque a Europa já foi expropriada. Grosso modo, a Europa já foi, grosso modo, de terras já foi, grosso modo, expropriada. Agora, as expropriações secundárias, as demais, estão em curso em todos os países de maneira desigual. Então, portanto, nós não sabemos ainda onde que esse negócio vai chegar, se a gente não brecar. Isso é óbvio que é uma produção aberta de racismo. Porque você produz massas de trabalhadores desprovidos de meios de existência, empurra essas massas de trabalhadores para as grandes cidades. E essa população desprovida vai precisar garantir a sua subsistência, de um jeito ou de outro. Ela não tem escolha. Eu vou pegar dois exemplos onde o Brasil teve papel, porque a gente acha que o Brasil é um país pobre, e que a nossa burguesia, coitada, não existe, quase não lucra, e a gente fica com peninha dela, lendo a Folha de São Paulo e o Globo, para dar alguns exemplos mais ou menos dramáticos da produção de racismo no continente. Haiti, com a remessa das tropas brasileiras para o Haiti e a experimentação com os haitianos das maiores atrocidades que agora são refeitas aqui, que já eram feitos aqui, então. E Moçambique. Não sei se vocês sabem que Moçambique tem a felicidade de acolher uma empresa tão linda quanto a Vale,
e uma religião tão doce e suave quanto a universal. É, nos dois casos, em extrema, em intensa atividade lá, expropriando alucinadamente trabalhadores camponeses, na sua grande maioria, Moçambique. Eu acho que ainda hoje tem 60% da população camponesa. Então, as terras vão sendo, foram expropriadas para construir estrada de ferro, para mineração, para produzir casa para eles, que eles já moravam, mas para tirar eles das casas deles, para irem para outras casas. Nós temos aqui um entrecruzamento das determinações do capital imperialismo, tanto em Moçambique quanto no Haiti. Os aparelhos privados de hegemonia internacionais simplesmente abraçaram, feito polvo, tanto o Estado haitiano quanto o Estado moçambicano, e eles simplesmente impedem que qualquer política popular seja levada a efeito. Eles controlam o orçamento desde a sua elaboração, passando pela sua execução e depois pela, evidentemente, cobrança deles. Supostamente porque eles são doadores, não se enganem, eles são emprestadores. O outro ponto que eu acho importante é a questão das mulheres, para a gente pensar nas novas expropriações. Eu analisei isso nesse artigo que está no livro da Garante Bosquete, sobre expropriações. A disseminação do microcrédito através do Banco dos Pobres, o tal Yunus, tem um trabalho que faz uma análise muito boa sobre isso, o trabalho de 2014, e esse trabalho, Bateman, é o nome do autor, ele procura comparar o projeto do microcrédito, que é reduzir a pobreza, com a redução de pobreza. Eu não faço isso, mas ele faz. Eu não tenho nem interesse em fazer isso. Mas ele mostra que aí o projeto de redução da pobreza não chega a nenhuma redução da pobreza, não altera nada, redução da pobreza. Ele vai mostrando, gera o endividamento dos mais pobres, rebaixamento de suas condições de trabalho e de remuneração, que beneficia consumidores de classes médias, que passam a dispor de serviços mais baratos, e em alguns países, especialmente México e Índia, esses bancos de microcrédito geraram um fluxo enorme de pagamento de dividendos a acionistas nos países, México e Índia, e fora do país. Isso forjaram banqueiros e burgueses. Não conseguiram transferir. Isso se chama uma expropriação inteligente, né? Transfere direto do mais pobre para os setores mais ricos. Agora, uma coisa que é importante é que uma parte desses... A minha análise incide muito mais sobre a expropriação e não exatamente sobre a redução da igualdade e desigualdade. Depois a gente pode discutir por quê. O que é interessante é que esse microcrédito atua simplesmente expropriando as condições de vida, as modalidades de existência dos setores populares, especialmente das mulheres. E a política dos bancos, dos pobres, foi empoderar as mulheres, fazendo que os financiamentos fossem para as mulheres. Então, em nome do argumento da urgência, que as mulheres estão ferradas, mais ferradas do que os homens, e é verdade. A gente vai ver como meias verdades fazem um lindo problema. Em nome desse argumento, que é um argumento legítimo, esse microcrédito incide sobre as mulheres que têm tarefas domésticas, que garantem a sua vida. E que, em 2 anos, não terão mais essas tarefas domésticas que garantem a sua vida, que vão sendo convertidas em formas de venda no mercado de trabalho, em produção, para fora. Então, é algo que, sim, em nome da defesa genérica das mulheres, a gente assiste à expropriação brutal de trabalhadores cujas atividades, mesmo se em alguns casos já mercantis, na área dos cuidados e da reprodução, não garantia a extração de maior valor para o capital. E, doravante, passam a configurar um rol de trabalhos expropriados. Isso sem falar... acabou o tempo. Isso sem falar... Eu nem vou chegar nas migrações. Não, eu vou pegar mais 5 minutos também. Você já botou 5 minutos? Não, não. Então, tá. A gente pega moda rápido aqui.
Isso sem falar, eu acho que já foi o tema tratado hoje tarde, nas migrações temporárias ou permanentes de mulheres cuidadoras entre Sul e Norte, principalmente países asiáticos e América Latina, e o Norte para cuidado de velhos e de crianças, que são idas e vindas. Não necessariamente essas mulheres se fixam permanentemente nos países de destino ou na exportação de velhos dos países ricos para alguns países. Daqui exporta velho igual exporta lixo. Vocês sabem que lixo é exportado, sabe? Então, isso é para dar um pouco a dimensão das expropriações em curso e de como elas incidem sobre as formas de opressão, muitas vezes mascarando as formas de exploração dessas mulheres. O corte tem que estar claro. Onde está o corte da luta de classes? E a maioria dessas mulheres, nesse caso, são mulheres indianas, são mulheres mexicanas, são mulheres das favelas brasileiras, são mulheres do Nordeste brasileiro. Eles não estão expropriando a nenena do Leblon. Bom, muito rapidamente, migrações. E aí, é 2 minutos menos. Os números sobre migrações são caos. Porque para entender migração, tem de entender expropriação. O volume das expropriações é infinitamente maior e o movimento de fundo que essas expropriações estão promovendo no mundo é infinitamente maior do que a onda de migrações que é desgraçadamente enorme que a gente assiste. Devagar. O que está se preparando no fundo dessa sociedade é um tsunami. E a gente está assistindo o jacarezinho, que já não é um jacarezinho, já está um jacaré, das migrações. As expropriações no mundo envolvem bilhões de pessoas. Então, só para pegar a China, que eu não sou um especialista da China, e os dados da China também são uma complicação, por dados a China inverteu a sua percentual em população urbana e rural em 2007. Em 2017, a população rural já era 45% da população urbana. Porque a China é tudo escandaloso, né? Todos os números são escandalosos. Na China, os trabalhadores migrantes rurais, que significa que não são mais os rurais, mas também não são os urbanos, os trabalhadores migrantes rurais somavam 286 milhões de trabalhadores. Bom, para dar ideia das dimensões, qual é a dimensão da população expropriada no Brasil que está precisando cavar a sua vida? Lógico que todos os empregados, todos os subempregados, todos os precários, todos os precarizados e todos os desempregados, não é isso? É lógico que tem uma fatia superior desses empregados que ganha bem, tem carreira e ainda tem aposentadoria. Tirando esses, o resto, dependendo de como fica a coisa, vai tentar cavar a vida de outro jeito. Perceberam onde que se forja a migração? Porque os dados da ACNUR, a Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados, são dados das situações de guerra, não são dados da vida do capitalismo. Bom, então vamos pegar essa lâmina que eu falei que é um jacaré. O número de refugiados... Um número, olha só já como é que começa, que eles têm dificuldade para poder falar o nome das coisas, tá? Um número de pessoas que fogem da guerra, da perseguição e dos conflitos superou 70 milhões em 2018. 70 milhões. A massa de expropriados no mundo é infinitamente maior do que isso. Mas 70 milhões é um número apavorante. Desses 70 milhões, na verdade são quase 71 milhões, uma parte, 26 milhões de pessoas fogem por causa de conflitos, da guerra ou da perseguição para outros países. Não, saem, vão para outros países. Desses, aliás, 5 milhões e meio são palestinos, nos países em volta. Dados do ACNUR. O segundo grupo de pessoas, o primeiro são os refugiados.
saem por motivos de guerra. O segundo são os solicitantes de asilo. São pessoas que estão do lado de fora do país e que pedem ou recebem proteção internacional. 3,5 milhões de solicitantes de asilo em fins de 2018. O mais numeroso grupo, 41,3 milhões de pessoas, são os deslocados, deslocados internos. Quem são os deslocados internos? Em parte são os expropriados, mas em parte, como o que a Acnur conta é uma coisa muito peculiar, são aqueles que foram grupos massivos de expropriados em circunstâncias quase guerra. Por exemplo, deslocamentos forçados da Colômbia. Por exemplo, deslocamentos forçados de tribos indígenas ou da construção de barragens. O deslocamento diário dos trabalhadores não são 71 milhões. É gigantesco. Quem é que abriga essa população que é a Acnur conta? Vocês acham que são os países ricos? Estou se enganando. 80% dos refugiados estão nos países de fronteira. É lógico que vocês veem na televisão, e eu também, é a Europa sendo invadida e os Estados Unidos sendo invadidos pelos chicanos. A Europa invadida pelos africanos e os Estados Unidos pelos chicanos. E isso já justifica uma loucura de guerra. Eles têm medo. E eles têm de ter medo. Eles estão montando barreiras para o menor grupo, mas eles sabem o que eles estão fazendo. Eles estão produzindo massas de expropriados que, se começam a se deslocar, não tem como conter só com bomba atômica. Entre em qualquer filmete para acompanhar a viagem de um hondurenho para os Estados Unidos, para ter uma ideia do que é essa viagem. Tem um monte de filme em inglês, francês, espanhol, italiano. Escolha uma língua, só em português que não tem. O resto tem. Até deve ter algum em português, mas em geral é ruim, tem pela Globo. Atenção, não são números pequenos da migração para os Estados Unidos ou para a Europa. Mas esses números expressam a superfície de um processo que está em curso, que são lutas massivas, são tentativas massivas de sobrevida e que seguramente vão dar em lutas massivas. Temos de estar preparados para essas lutas massivas. E elas, esses migrantes têm cor, têm língua, têm credo, têm sexo e têm gênero. Eles não são migrantes que possam desaparecer. Os que desaparecem já estão na Europa. São migrantes internos europeus. Porque vocês já sabem que a União Europeia tem 28 países e que tem uma migração interna lá brutal. Então, quando vem os números da migração interna na Europa, são números impactantes, mas é uma migração interna desses trabalhadores. Que temas faltaram? Cadê os campos de refugiados? O que, que significam os campos de refugiados? O que são campos de trabalhadores colocados dentro de fronteira, sem possibilidade de sair daquela fronteira, no meio do deserto, por exemplo? O que significa a União Europeia pagar a Turquia para impedir, para conter imigrantes nas suas fronteiras? Pagar, papai. Então, concluindo, queridos, o internacionalismo não se faz de fora para dentro, nem da gente só denunciando o que está acontecendo lá, mas de dentro para fora. Como luta contra o capital em todas as dimensões da vida e, em especial, contra as tentativas do capital, que nasceu aqui ou está plantado aqui, de explorar o vizinho. Essa é a primeira. Porque sem ela a gente não faz a luta contra a nossa exploração. Então, portanto, enfrentar o capital é a condição central. E é a condição hoje para assegurar a vida humana no planeta. Enfrentar o fascismo, como estamos fazendo hoje, supõe fazer alianças até com o diabo. Tá bem. Mas não deve supor, imaginar, que eu não sei quem é o diabo. Então, a primeira condição é ter claro que alianças para enfrentar o fascismo
tem de enfrentar, tem de formar quem está na luta para enxergar onde é que está o capital naquela luta. Portanto, porque é muito diferente apagar incêndio com gasolina, que é o que o capital fez nos últimos 40 anos a partir desses aparelhos privados de hegemonia, como, por exemplo, através do empoderamento da mulher, e a luta pela socialização efetiva das mulheres, que é a luta da emancipação de toda e qualquer forma de dominação masculina, racial ou racista, nacional, sexual e, enfim, humana. Agradeço muitíssimo a Virgínia. Antes de passar a palavra para o nosso convidado Valdo Mermelstein, eu queria dizer para quem está mal alojado aí nos fundos, no corredor, que tem várias cadeiras aqui na frente à disposição, tá bom? Sintam-se à vontade para chegar e ocupar alguns lugares que estão por aqui. Passo então a palavra para o nosso convidado Valdo Mermelstein. Boa noite a todos e todas. Obrigado pelo convite de participar dessa mesa, do evento que vocês estão organizando e participando. Ao contrário dos meus dois predecessores aqui na mesa, eu não vou falar sobre temas gerais. Quando me fizeram o convite, me disseram: fale sobre a Palestina. Então, é o que eu vou fazer. Não obstante, é fato que vivemos tempos, no mínimo, sombrios. Para ser mais preciso, um certo aspecto contra-revolucionário é mostrado pelo capital, aos dentes, como quiserem, e em todos os terrenos. Inclusive, talvez muito especialmente, no tema que é o tema do evento aqui, que é o tema das opressões. E há uma razão que vai iluminar isso, é que a crise profunda do capital, aguda, ao mesmo tempo crônica, a partir de 2008, necessita simplesmente rebaixar as condições de vida da população explorada e oprimida do planeta. O que nós estamos vendo no nosso país faz parte disso. Eu sei que não é um tema explícito, mas é bom sempre recordar que nós vivemos esse problema muito de perto hoje. O tema nacional é um tema que acho que o grande formulador marxista nesse tema, acho que foi o Lenin, não que os outros não tenham produzido, mas acho que ele foi o que mais produziu de forma original. Ele insistia que os temas nacionais, o direito das nações oprimidas da autodeterminação, são sempre, os temas nacionais são examinados caso a caso. Lendo outro dia um texto do Lenin, ele dizia algo que aparentemente é totalmente contraditório com o que o próprio governo bolchevique fez em relação à Polônia. Ele dizia: não, a independência da Polônia é uma arma de qualquer dos bandos em guerra, porque ele falava durante a Primeira Guerra Mundial. 2-3 anos depois, foi concedida a independência à Polônia pelo governo liderado pelo Lenin, para ser bem simples. E os temas nacionais, os temas democráticos reaparecem, se recriam
com esta cara sinistra da ofensiva do capital. Basta para a gente olhar lugares agradáveis, ricos, mas surpreendentemente independentistas, como a Catalunha. Catalunha, bom, uma das regiões mais ricas da Espanha, no entanto, deseja, no mínimo, exercer a sua autodeterminação. Talvez a independência. E o tratamento dado pelo Estado espanhol foi duríssimo. Os dirigentes estão na cadeia até agora ou no exílio. Alguns casos novos, que eu nunca tinha ouvido falar, que é a expulsão dos Rohingya de Myanmar, são muçulmanos que foram expulsos, cerca de 1 milhão, e não sei quantos assassinados, que vivem em campos de refugiados, e tudo mais que os dois colegas da mesa já explanaram. Existe um tema, eu não vou desenvolver, que não é de nacionalidade, mas é uma grande questão democrática atual, o tema de Hong Kong. Complicado. Há a luta entre uma pequena cidade autônoma entre dois gigantes. Um império conhecido e um império, na minha opinião, um império de construção. E do lado dele. Então, o programa levantado pelo povo de Hong Kong é um programa democrático, não inclui no seu programa algo que seria claramente pró-imperialista, não propõe a independência de Hong Kong. Por que eu digo claramente? Porque Hong Kong é parte da China, sempre foi roubado pela Inglaterra com as guerras do ópio. Isto não quer dizer que a China tenha direito de reintegrar Hong Kong de qualquer forma. O povo de Hong Kong tem seus direitos democráticos, tem mais direitos democráticos que na China, e querem mantê-los. Então, eu digo isso porque os temas nacionais não admitem fórmulas prontas. Eu até fui abusivo, porque, a rigor, o problema de Hong Kong não é nacional. A cidade de Hong Kong não é uma nacionalidade diferente da chinesa. Eles falam o mesmo idioma cantonês, que se fala no sul da China. Sempre fez parte da China. Então, eu vou tocar no tema da Palestina, mas eu vou tocar como exemplo das piores coisas que o colonialismo, o racismo e o imperialismo pode fazer a um povo. Não quer dizer que isto vai, nós vamos chegar a isso, absolutamente, não tenho nenhuma intenção de sugerir isso, porque também é uma coisa que precede essa atual onda fascista, populista, racista, dos últimos 10, 15 anos, precede e muito. Mas também é o testemunho do que um povo é capaz de fazer para se defender, que é o que no mundo todo, todos os lugares onde há mobilizações, aparece uma bandeira palestina. É muito comum. Mesmo nos lugares que não sabem nem bem onde há Palestina, nem a história da Palestina. Então, entrando diretamente ao tema. A Palestina, quando a gente fala da Palestina, é a região em que era província do Império Otomano e depois parte do mandato britânico de 1920 a 1947. A Palestina hoje é totalmente dominada por Israel, de forma direta nas suas fronteiras de 48 ou nos territórios ocupados, Cisjordânia e Gaza. E nas condições mais brutais. Imagino que todos tenham visto já reportagens, tenham lido sobre o que acontece em Gaza. Gaza é uma prisão a céu aberto, é um gueto. Para usar uma palavra que irrita os sionistas, é um gueto.
e a Cisjordânia, em que o grau de opressão não chega a ser tão forte. Agora, a pergunta é: que tipo de movimento é o sionismo, que é o movimento nacionalista extremado judaico? Porque havia outras variantes de nacionalismo socialista, sionista, que era o Bund, que era um partido socialista, apenas organizava os judeus da Polônia e da Rússia, e que chegou a ter mais trabalhadores organizados que a fração do Lenin no Partido Bolchevique na virada do século XIX para o século XX. É um movimento eminentemente colonialista. E é interessante que eles nunca esconderam isso. Desde o seu fundador até as crônicas, todos eles falavam na colonização da Palestina, ou como eles chamam de Eretz Israel, colonização, redenção, né? E foi claramente como vendido ao imperialismo britânico, a todos os imperialismos. Os sionistas procuraram todos os imperialismos para tentar vender sua ideia de um baluarte ocidental frente aos povos do Oriente. Isto é antes ainda da preeminência do petróleo no Oriente Médio. Bom, um movimento colonialista bem específico. Não era o colonialismo organizado por uma potência para dominar um país. Era o colonialismo de um setor também oprimido, que procurou e teve o patrocínio imperial, no caso britânico, e que não somente queria deslocar para um país, mas forjar a sua pátria nesse novo país. Alguns outros fizeram isso. Na Europa, na América do Norte, nos Estados Unidos, foi um movimento similar. Que na Austrália, e que criaram novos países. A diferença também é muito importante, que ao contrário dos Estados Unidos, da Austrália, a população original, autóctone, não foi destruída. Foi muito maltratada, como vocês sabem, eu vou reprisar. Não foi esmagada. Então, as reivindicações nacionais palestinas continuam tendo a sua importância. Não é, vou tocar no tema do debate sobre um ou dois estados, não é a nostalgia de uma população que morreu. Os índios brasileiros são outro exemplo. Os índios brasileiros foram destruídos. Sobrou 1 milhão. Tem todo o direito de reivindicar suas reservas, mas eles não reivindicam o conjunto do país. Isso seria uma extravagância. Já é muito importante que tenham as suas reservas, seu desenvolvimento digno, etc. Coisa que está seriamente ameaçada. Não só o que já conquistaram, não só o que poderiam conquistar, como já foi conquistado. Os sionistas foram, eles foram, lentamente foram colonizando a Palestina, foi um processo de compra de terras, de expropriação dos camponeses, compravam as terras dos latifundiários ausentes, expulsavam depois os camponeses. Foram criando um proto-estado à sombra do mandato britânico, um proto-estado que tinha educação própria, educação segregada, é a primeira coisa que eles adoram fazer. Suas milícias, sua cidade fundamental, que era Tel Aviv, e foram amparados pelos britânicos em toda uma fase. Também chegou um ponto, sempre acontece isso nesse tipo de colonialismo, se sentem suficientemente fortes para
começar a pretender mandar no território. A partir da metade dos anos 30, os sionistas começam a fazer planos de transferência de população árabe. Eu só falo disso porque vai ter importância na apreciação do fato fundamental da fundação do Estado de Israel. Eles começam a ter enfrentamentos com os britânicos, porque os britânicos, para manter uma certa proporção entre os judeus e os árabes, restringiram a imigração judaica para a Palestina, e os sionistas começaram a atacar duramente. O que eles chamam de luta de libertação nacional era a luta dos colonos para tomarem conta da terra. Botaram bombas no quartel-general dos britânicos, no Hotel Rei Davi, mataram 40, 50 pessoas. Quartel-general em Jerusalém. Até que os britânicos jogaram a toalha, era um imperialismo decadente, entregaram o mandato. Bom, daí o momento fundamental e trágico foi adotado pela Assembleia Geral das Nações Unidas, que foi a partilha da Palestina. Entregaram a Palestina, dividiram a Palestina entre um terço da população e os outros dois terços, mais ou menos em tamanhos iguais, 55 a 45. Para os judeus, 55, 45 para os palestinos. Bem, o que era inaceitável, os donos da terra se viram reduzidos à metade. Mas, e aqui vem um ponto muito importante, que eu creio que seja de conhecimento, que é a chamada Nakba, que é como os árabes palestinos chamam a catástrofe, que foi a expulsão de 700 mil palestinos. 70, 80% dos palestinos que moravam no que seria o Estado judaico. E o mais interessante, não é interessante, mas o mais importante, é que isto foi planejado. Não foi por uma guerra. Na verdade, a guerra, os exércitos árabes que entram em 48, quando eles entram, a metade dessa gente já tinha sido expulsa. Porque os sionistas tinham feito um cuidadoso levantamento de aldeia por aldeia. Quantos moravam? Que posses tinham? O Ilan Papé conta isso em detalhes no livro que foi traduzido ao português, a limpeza étnica da Palestina. Para quem não leu, não teve tempo, prefere ver uma série de dois documentários da Al Jazeera, com legendagem em português, sobre a Nakba. Muito, muito impressionante, filmes da época, etc, etc. Bom, o que significou a Nakba? Significou que a sociedade palestina como tal deixou de existir. Foi uma expropriação gigantesca e num espaço de 6 meses. Um ano, digamos. Até o final, um ano. E tinha esse... Daí vem os 5,5 milhões de refugiados e seus descendentes, que moram todos, 80% moram nos países Jordânia, Síria, Líbano. Não sei se tem no Iraque, mas os principais são esses. No Líbano, até hoje, não tem direito a trabalhar em 100 profissões. Não tem passaporte, é o pior dos mundos. Eles perderam o mundo deles e não ganharam o mínimo que seria a documentação local de um país árabe. Bom, o novo Estado que surgiu teria que surgir a imagem e semelhança do movimento que o criou. Então, quando se diz que o Estado de Israel não é um Estado como os demais, quer se dizer que ele, além de ser um Estado capitalista, disso não há dúvida, ele tem, primeiro, todas as propriedades palestinas foram incorporadas, foi uma expropriação,
dada aos colonos judaicos que estavam chegando, tanto da Europa como dos países árabes. Não dá para falar disso, mas cerca de 700 mil judeus de países árabes foram expulsos ou saíram e foram para Israel. Até hoje são discriminados, etc. Mas eles ocuparam essas propriedades. A forma de dizer isso é lei sobre a propriedade de pessoas ausentes. Pessoa ausente é toda aquela, especialmente no campo, né, que não cultivava sua terra há mais de 3 meses. Bom, tinham sido expulsos, não podiam. E os que tentavam voltar para ver suas propriedades eram metralhados, considerados como infiltradores. As leis básicas do Estado de Israel são são leis racistas. A lei do retorno, que supõe que todo filho de mãe judaica tem direito a voltar, entre aspas, a um lugar que nunca foi, que não tem nenhuma relação material, enquanto, ao mesmo tempo, impede os refugiados de voltar. O que significa isso? Digamos que não tenha sido assim, não foram expulsos, foi uma guerra. Tudo bem. Quando há uma guerra, os refugiados têm direito a voltar. Não foi permitido a sua volta. Bom, vou tentar acelerar. Os palestinos dentro de Israel permaneceram sob regime militar, governados por regime militar, até 1966. Um ano depois, Israel dominava o conjunto da Palestina. Completou a sua missão. Se com a guerra, com a Nakba, mais a guerra de 48, que venceu, porque tinha muito mais armamento, estava muito mais preparado, ocupou o conjunto da Palestina. E dali não pretendia sair jamais. Aqui um parênteses ou o contraponto necessário. Os palestinos, que era uma nação nova, como todas as nações do Oriente Médio, foram se conformando como nação mais solidamente com a resistência ao sionismo. E logo depois que ficou claro que os sionistas pretendiam tomar conta da casa, começaram a reagir, desde o início dos anos 20. E tiveram alguns momentos de grande revolta. Em 36, de 36 a 39, houve um grande levante, conhecido como a Grande Revolta Árabe. Uma greve geral que durou 6 meses. Um levante camponês posterior que os britânicos tiveram que liquidar com aviação, armas químicas e com regulamentações de emergência, destruição de casas, punições coletivas. Eu só falo disso porque estas regulamentações servem de modelo a forma, qual é a lei que é aplicada sobre os territórios ocupados. Sobre Gaza não há dúvidas, são os aviões, mas sobre a Cisjordânia são utilizadas estas regulamentações. Prisões administrativas indefinidas foram cópia exata do que os ingleses faziam na Palestina. A sociedade palestina levou anos até conseguir se recuperar. Somente consegue se recuperar de forma militante nos anos 60, pouco antes da Guerra de 67. A Guerra de 67, em que Israel vence 4 países árabes, não foi a guerra entre Davi e Golias. Estava perfeitamente claro que o exército israelense tinha muito mais superioridade, muito mais possibilidades do que o conjunto dos exércitos árabes. Se
você sabia disso. Os americanos sabiam, os russos sabiam, os israelenses sabiam. E foram o nacionalismo árabe, que foi um fenômeno muito importante, fundamentalmente, principalmente da Síria e do Egito, foi destruído. Criou-se um vazio político no Oriente Médio. E neste vazio político os palestinos se afirmam. A OLP foi criada pela Liga Árabe, mas, um tempo depois da guerra de 67, os modernos dirigentes palestinos da OLP assumem. E assumem com um programa muito claro de recuperar a Palestina. E generosamente admitindo a convivência democrática com os judeus que lá viviam. Embora eles não definissem bem a partir de quando, alguns diziam que era a partir de 47, ou a partir do início da colonização sionista, cadê todos mortos, enfim, mas o fundamental é que era um Estado democrático, secular. Nada a ver com a força do islamismo político, que só tem força nos dias de hoje, porque o nacionalismo árabe, falando daquela região, dos países árabes, que foi destruído. A OLP, no entanto, a OLP vai, por um lado, com o peso da realidade, pela força de Israel, por outro lado, pela força de pressão dos países árabes, dos regimes árabes reacionários nos quais a OLP se baseava. Esse foi um problema, sempre foi uma organização no exílio. E ela foi sucessivamente sendo derrotada. Para começar, em 1970, quando foram expulsos da Jordânia, depois veio a guerra civil na Síria, em que o pai desse Assad massacrou os palestinos, e em 82, a invasão israelense, que chegou às portas de Beirute, não entrou em Beirute, mas obrigou o exílio da direção palestina. Até que em 88, a direção do OLP aceita a fórmula de dois estados, um estado para cada povo. O que foi depois, foi a base das negociações para Oslo, dos acordos de Oslo. Para não demorar demais e entrar nos pontos de debate, de 1967 até 1987, a ocupação da Cisjordânia e de Gaza fez com que não houvesse grandes lutas por parte dos palestinos. As lutas eram fora da Palestina, lutas de guerrilha contra o Estado de Israel. Mas, em 87, acontece um fato, que foi o fato mais importante dos últimos 40 anos, que foi a primeira intifada, uma revolução com pedras de jovens, que enfrentou durante vários anos o exército sionista, e que obrigou a que houvesse negociações de paz, que terminaram nos acordos de Oslo. Era o tempo em que tinham caído os regimes stalinistas, que os Estados Unidos era, sem sombra, nenhum tipo de sombra, era a potência dominante, absolutamente dominante, em que o acordo que foi feito foi um acordo profundamente nefasto para a causa palestina. Ali começa a se encerrar a existência da OLP como grande organizadora e dirigente do povo palestino. Porque aceitaram, primeiro, reconheceram oficialmente Israel
em troca de Israel ter reconhecido a OLP como representante do povo palestino, não os direitos do povo palestino. A Cisjordânia foi dividida em três áreas, A, B e C, A e B, com controle mais ou menos dos palestinos, a área C, que é 50%, sob controle de Israel, nenhuma resolução dos problemas fundamentais, que eu já vou me referir quais são, e o que Israel fez foi aumentar a colonização. Conseguiu desmontar a intifada e, se havia 100 mil colonos judeus na Cisjordânia, hoje existem 600 mil. Não pararam um minuto. Bom, e progressivamente foram aplicando métodos, se não são genocidas, não estão muito longe. Em Gaza não se pode falar outra coisa em um genocídio gradual. Um termo um pouco confuso, mas há elementos de genocídio. 1.800.000 pessoas encerradas, fechadas por todos os lados, com poucas horas de eletricidade, com uma dieta calculada pelos israelenses para que não morram de fome, mas também não vivam decentemente. 80% da população é feita de refugiados, bombardeados a cada 2-3 anos por aviões, tanques, sem ter exército. Não há guerra em Gaza, há agressão, não há guerra nenhuma. E a Cisjordânia, que é uma população desenvolvida, deixaram de ser trabalhadores quando antes dos anos de 87 havia dezenas de milhares de trabalhadores palestinos trabalhando dentro de Israel. Isso não existe. Hoje existem 100, 150 mil filipinos, romenos, fazendo os mesmos trabalhos que ninguém quer fazer no povo. Que ninguém é a sociedade israelense. E chegamos ao ponto atual, que, digamos, não é justo acreditar o Trump, a desgraça sobre a Palestina. Isso não é nenhuma elogia ao Trump. É que a situação já era muito, muito ruim. Mas os planos de Israel chegam, inclusive, a deportar algumas centenas de milhares de palestinos de Gaza para o Sinai. Sempre tem saída. Quando a gente pensa que as coisas já estão muito ruins, podem ficar piores. Qual é a estratégia de Israel? Desmoralizar tanto a população que, sim, bom, já que não tem jeito, porque é extraordinário. Os palestinos aprenderam a lição. Em 47, eles saíram das suas casas. Foram expulsos, saíram. Em 67, eles sabiam que não podiam fazer isso e não foram embora. Já sabiam como é que se vivia em outros países, enfim, todo um aprendizado histórico. Ok. E aqui vem um problema bem bastante discutido. Atenção, quem tem que ter uma opinião definitiva sobre isso são os palestinos. A gente pode opinar. Deve opinar, deve debater. Mas qual é a estratégia? Está certa a estratégia da OLP, da Autoridade Palestina, e mesmo do Hamas, afinal das contas, de aceitar dois Estados? Problema para aceitar dois Estados, primeiro, é uma injustiça. Os que eram donos do país ficam com 20%. Cisjordânia e Gaza são 20% da Palestina original. Tá, mas tem um outro problema, o que a Virgínia falava. Há 5 milhões e meio de refugiados palestinos que têm direito a retornar às suas terras e propriedades. Direito não quer dizer que eles vão querer, mas tem que ter a oportunidade disso. Está votada numa resolução da ONU. A proposta de dois Estados ignora esse direito. Ignora outro direito. O direito dos palestinos que vivem em Israel de terem direitos iguais. Eles nunca tiveram direitos iguais. Agora, na lei aprovada
em 2017, o Estado é considerado como um Estado judaico. Pela primeira vez, não, precisamos. A única nacionalidade que tem direitos sobre o Estado é a nacionalidade judaica. Os demais vivem no país, não têm direitos como nacionalidade. E que o Estado judaico poderá fazer assentamentos na terra de Israel. Não é a mesma coisa que o Estado de Israel. Ou seja, legaliza os assentamentos na Cisjordânia. Legaliza o que já existe. Sim, mas faz uma diferença estar estabelecido, não ter conflitos. Bem, é uma injustiça desse ponto de vista. E é impraticável. A posição de Israel foi tão dura que eliminou a possibilidade de dois estados. Porque colonizaram, você já viu, deve ter visto os mapinhas da Cisjordânia, é um queijo suíço. São ilhas de populações árabes rodeadas por checkpoints, por estradas exclusivas, por colônias, por guarnições militares. Não é possível. Por isso eu coloquei as duas coisas. Se fosse possível, não seria justo. Mas também, isso eu discutia nos anos 90, quando os palestinos tinham esperanças de que teria sido o primeiro passo. Mas assim, bom, vamos recuperar a Palestina passo a passo. Infelizmente, é tão difícil reconquistar passo a passo como reconquistar tudo. Ou seja, a situação está muito difícil. Agora, há outros fatores negativos, como a derrota das mobilizações do Oriente Médio, a direitização da população judaica, mais de 90% apoia ou não se insurge contra as posições do governo. Contra o cerco a Gaza, nas guerras, entre aspas, contra a Gaza, silêncio total, inclusive do pouco que restou da esquerda judaica. Silêncio total. E aceitam, e a direitização é cada vez maior. O Netanyahu é quase um moderado na sua coalizão. É incrível. A ministra da Justiça, a Ayelet Shaked, falava que tinha que matar não só algum terrorista palestino, a família também, porque produziam essas cobras. Assim se expressava num país civilizado a ministra da Justiça. Bem, mas falando de coisas positivas. Primeiro, como diz um autor que para mim é uma referência nos temas do Oriente Médio, que é o Gilberto Pascal, ele diz, talvez ele exagere um pouco, mas tem um fundo de verdade muito importante. As condições materiais, as causas dos levantes árabes de 2011 estão ali, continuam ali. Talvez não seja para amanhã, mas há dois exemplos muito importantes. Dois levantes prolongados que não terminaram contra os regimes ditatoriais, Argélia e Sudão. Parecem, por enquanto, oásis, embora sejam grandes, parecem oásis num imenso deserto. Não por acaso são dois países em que não houve grandes rebeliões. A outra coisa importante é que há uma mudança na opinião, uma mudança leve, mas importante, na opinião pública das comunidades judaicas, particularmente nas grandes, particularmente nos Estados Unidos e particularmente nos jovens. Começam a aparecer jovens que se consideram judeus e que lutam contra a ocupação, que apoiam o BDS, boicote, desinvestimento e sanções, que é um movimento que tem crescido, tem incomodado Israel. Claro, é um movimento de longo alento. Na África do Sul levou 3 décadas. Tem só 10 anos. 10, 12 anos. Mas teve avanços importantes e Israel está preocupado com eles. Atacam, não é por acaso que atacam algumas figuras de esquerda aqui no Rio por esse problema. Sionistas locais do ataque. E
também há um sentimento, há um movimento palestino, há muitas organizações que lutam contra a ocupação, junto com judeus israelenses. Então, há uma reorganização do movimento dentro da Palestina, mas é lento. O que pesa mais é a decadência dos dirigentes. Os dirigentes palestinos viraram colaboradores. E quem disse pela primeira vez isso foi Eduardo Said. Eu achei um pouco exagerado quando ele falou, mas não era. Não era, ele conhecia bem, estava bem por dentro. Então, para terminar, uma nota de... Não é verdade que as massas árabes têm uma indiferença que os governantes árabes têm pela Palestina. Sempre tiveram, foi tudo sempre de boca para fora. Mesmo quando mandaram tropas, mesmo Nasser. Mas o tema, a nação árabe, falando, é uma nação jovem. Se constituiu há pouco, as nacionalidades árabes, as nações árabes. E há um sentimento que a gente não consegue avaliar muito bem desde o Brasil, porque o Brasil vive de costas para a América Latina, mas é mais parecido com o que existe na América Latina. Há uma certa irmandade, provavelmente bem maior, porque a formação é bem mais recente, nos anos 50 formaram-se os países independentes, enquanto os nossos já têm 2 séculos. E não é... Tudo isso pode ser mudado com a mudança na situação da região. Um dirigente palestino dizia que o caminho para Jerusalém passava por Amman. Eu digo que o caminho para... Mas usando a mesma metodologia, o caminho para Jerusalém passa pelo Cairo. Agradeço muitíssimo ao Valdo e, em virtude do tempo, nós temos só até 9h30 para ficar aqui no auditório. Eu vou abrir uma rodada de 3 questões e depois as considerações finais dos nossos colegas aqui da mesa. Quem gostaria de se pronunciar? Tem uma. Pode começar 2 minutos, tudo bem? E aí eu vou avisar quando terminar. Boa noite. Sou a Lívia, da Federal do Espírito Santo. A minha é muito direta e rápida para a Virgínia Fontes, para saber a opinião dela, não numa perspectiva de futuróloga, mas de tendências, como é que essas entidades sem fins lucrativos podem atuar nas universidades públicas a partir do Futurice. Obrigado. Mais alguém? Boa noite, meu nome é Leandro, minha pergunta também para a Virgínia. Bom, alguns dados, eu não vou colocar que eu não me lembro também a referência, colocam que entre 150 a 300 milhões de pessoas podem se tornar imigrantes ou refugiados climáticos até o fim do século, ou muito possivelmente antes até. Levando em conta isso, você até fez um comentário breve de que bombas atômicas não davam para conter essa massa de refugiados, bom, mas talvez eles tenham algo mais eficiente do que bombas atômicas, que é a questão do colapso ambiental. Queria saber se você tem um pensamento sobre isso. Obrigado. Uma última questão. Já, eu vou chegar aí porque o pessoal tem que ouvir. Eu estive em Israel, na Palestina, e me preparei, né, por um tempo, lendo Eduardo Said, Amos Oz, Os Judeus das Palavras, né, A Candela do Corão e outras tantas obras e tal. Foi a melhor viagem que eu fiz e a viagem que eu não terminei, nunca vou terminar, porque é inconcluso, né, não tem fim o sofrimento do povo palestino. E aí eu pergunto, que papel cumpre
cumprem, cumprimos nós, né, na academia, que cumprem os intelectuais. É, a força do Eduardo Said, por exemplo, a presença do Emozós, significa alguma coisa? Nós significamos alguma coisa? Esse debate todo aqui, esse número imenso de informações, né, de dados, o que significa isso? Obrigado, obrigado a todos. Posso formar uma, Léo? Para o Valdo também? Valdo, desculpa, eu vou ser muito rápido. A situação de Gaza, você descreveu como uma... Enfim, essa sim, um genocídio. É, Gaza, ao que me consta, teve uma presença importante de comunistas. É, isso é fato ou não? E tem alguma coisa a ver com... Última, um minuto. Boa noite. Fazer uma pergunta para o Hugo, tomando como mote seu fio condutor, né, da barbárie contemporânea, se possível falar um pouquinho também sobre uma das facetas da barbárie contemporânea, que é o terrorismo. É, sobretudo, como que o terrorismo acaba angariando jovens, né, completamente esperançosos de outras formas organizativas, mais tradicionais, e extremamente precarizados em seus trabalhos. Obrigado. Eu vou passar a palavra agora, então, para a mesa. 5 minutos de considerações finais. Então, eu quando falei, na verdade, Israel se tornou cada vez mais associado aos Estados Unidos, coisa que não era no início. Era apoiado, não era associado. Tanto é que em 1956 ajudou, invadiu o Península do Sinai contra o Nasser, que tinha nacionalizado o Canal do Suez, junto com a França e a Inglaterra, e foi obrigado pelos Estados Unidos a voltar. Não era? Não. Agora, a partir de 67, há um matrimônio bastante estável e cada vez mais importante, para se dizer, eu tenho dúvidas hoje se Israel... Eu acho exagero dizer que é um Estado americano, mas também não está tão longe assim. Porque há uma grande associação entre pesquisas, entre armas de guerra, armas de controle de multidões, que eles vendem no mundo todo em associação com empresas americanas. E por isso mantém um nível de vida bastante alto, que é o que embasa a lealdade dos judeus israelenses ao regime. Há vantagens materiais, não é porque amam a Bíblia e amam... Não, não. Tratar as coisas como, fora alguns fanáticos, a vida é concreta. Acho que o papel das universidades é denunciar isso. É um papel muito importante. No mundo todo, o BDS tem tido um apoio muito grande nos professores, nos alunos. Várias batalhas foram travadas para que sindicatos de docentes entrassem no BDS, uma a uma. Cada batalha, especialmente nos Estados Unidos e na Inglaterra, são batalhas duras, difíceis. O lobby sionista é forte, o lobby imperialista é forte. Então, eu acho que sim, eu acho que o BDS não tem ainda muita repercussão no país. Eu acho que tem. Em primeiro lugar, dizer que Israel não é uma democracia liberal, burguesa, não é. É um regime colonial, racista. Não tem nada. Se o nosso tem racismo, não está nas leis. Aquilo lá é juridicamente racista. E, na prática, nem pensar. Se vê quando se sobe num ônibus. Né? Quando eu fui há muitos anos, percebe. Desconheço. Alguém perguntou se os comunistas em Gaza. Fico de devendo. Realmente não sei. É isso.
rápido, porque eu estou com fome. Eu, em outro momento, eu trago as questões que ficaram faltando na fala. Agora não, tá? Porque ficou faltando um ponto aqui, mas... Lívia, tem contradições e aproximações. Né? A contradição é que a maior parte dos grandes aparelhos privados, eu não estudei especificamente a relação deles com o futurismo, não dá tempo, porque é uma gama muito grande. Mas, aparentemente, uma boa parte das entidades empresariais sem fins lucrativos na área da educação e da pesquisa científica, com os fundos patrimoniais que já estão implantados hoje em universidades ou já estão implantados no país, como, por exemplo, Serra Pileira, que é dirigido por um dos dirigentes da Associação Brasileira de Ciência, outra entidade sem fins lucrativos voltada para a organização dos cientistas no país. Mas essa não é empresarial, tá certo? A gente vê que tem uma luta aí entre essas entidades. A Serra Pileira é feita pela dupla, acho que é Bianca, João Carlos, Moreira Salles, que... Você sabe o que é um fundo patrimonial? Fundo patrimonial é assim, uma empresa doa um tantão de dinheiro para alguma entidade, sem fins lucrativos, e essa entidade é obrigada a botar este dinheiro numa operação no mercado financeiro e vai viver dos rendimentos. Então, a Fundação Serra Pileira, que é dirigida por um físico e um matemático para promover ciência básica no Brasil, depende de um fundo patrimonial ligado à Unibanca, claro. Isso aí tem uma série de implicações. E a primeira delas é que a existência da ciência deriva do bom andamento do mercado de capitais. Se o mercado de capitais não anda bem, ela fica sem dinheiro. Então, você tem algumas coisinhas, é interessante que não abre, não vale a pena. Então, isso já está em curso no Brasil, ainda são poucos os fundos patrimoniais, mas já tem uns 12 funcionando. E as entidades sem fins lucrativos para a área da educação mais geral não estavam voltadas para uma política de impacto, de enfrentar de maneira aberta o conjunto da educação pública. Sim, ao contrário, para ir se nutrindo dos recursos públicos e alterando o desenho das políticas e da gestão pública no conjunto da educação. Então, portanto, o Weintraub, ele vem com os quatro pés no prato e, em parte, ele realiza a expectativa dessas entidades, mas, por outro, sem vir com elas. Então, a gente ainda não sabe no que isso vai dar. Mas isso, com certeza, se apoia em grupos do interior da universidade que atuam exatamente igual milicianos, isto é, usam a posição na política pública, porque são concursados, para vender produtos para fora. É igualzinho milícia, que é policial e bombeiro para vender segurança. Nós já vivemos isso. Isso é bem importante que a gente saiba. Agora, de repente, com a ascensão deste governo, ficou muito mais claro que o que foi feito em boa parte da universidade pública brasileira no final dos anos 90 é igualzinho a isso. Que foi a constituição de um monte de entidade sem fim lucrativo para vender curso dentro da universidade pública. A gente brigou contra isso. A montagem de um monte de fundações e por aí vai. Isso a gente está discutindo direito por eles. Nem pensando em socialização do conhecimento. Ontem, o Silvio falou um negócio absolutamente genial. A universidade que a gente quer não é essa para trás, é outra para frente. É uma socialização de conhecimento que a gente vai ter de enfrentar. Então, portanto, tem contradições entre eles aqui, mas vai na direção que os interessa. Leandro, refugiados climáticos, eles promovem, isso, olha bem, o capital promove expropriação, mas ele não promove expropriação porque quer, porque gosta de expropriar, porque precisa. Então, ele vai expropriando porque precisa se multiplicar,
precisa é, se chama, é a tendência imanente do capital, é uma característica dele, ele precisa se expandir. E por que precisa se expandir? Expropriar. Lógico que ele não gosta de ver aquele monte de pobre no caminho. Ele preferia que não tiver. Cadê? Então, da mesma maneira, o problema ambiental, ele não devasta, ele porque gosta. É porque tem de fazer. Por isso que a gente tem de impedir. Porque já não é mais uma questão de gosto, é uma questão de sobrevida. Então, a questão dos refugiados e o número de refugiados climáticos hoje no mundo é muito pequeno. Eu falei para vocês das escalas. Também, isso que a gente tem. A escala da expropriação é gigantesca. E ela se acelerou nos últimos 40 anos. E ela prossegue se acelerando. Então, portanto, a produção de trabalhadores sem ter onde se agarrar nas cidades cresceu brutalmente nos últimos tempos. São essas pessoas as mais propensas a migrar. Não são os camponeses que estão sendo expropriados, aqueles que estão lutando lá na terra. Na Guatemala, com as colunas de guatemaltecos indo para os Estados Unidos, fizeram uma pesquisa para ver quem é que estava saindo. A maioria já é trabalhador urbano há mais de uma geração. Não é migrante rural que está chegando na cidade, que está migrando para os Estados Unidos. A gente não tem uma estatística decente disso. É uma pesquisa que pegou alguns dados, mas é suficiente. Então, o que é importante para a gente ver é que este movimento, que pode disparar a qualquer momento, é apavorante para o capital brasileiro. Eles vão botar todos os muros, todas as polícias, todas as violências para impedir esse negócio. E, lógico, a questão de Israel traz aquele alerta máximo. A guetificação está aí, mas quando a gente vê os campos de concentração, já são guetificação desses refugiados. Quando você vê palavreado da Quinu, que mal que bem é quem está tentando mitigar esse processo, já é muito apavorante. Então, a discussão é, essas massas de trabalhadores que estão sendo jogadas no mercado de trabalho no mundo, são uma ameaça permanente ao capital, só pela sua existência. Precisam se tornar uma ameaça clara ao capital, pela sua resistência e enfrentamento. Basicamente é isso. Rapidinho, João Paulo, obrigado pela pergunta. Acho que eu vou meio que deixar na mão, assim, eu não tenho, não teria formação ou acho que gabarito para responder uma coisa desse porte, né? O que eu posso dizer, assim, muito pensando alto, né, é que talvez, como você falou, a desesperança, né, foi o termo que você usou, eu acho que talvez essa seja uma marca do que está aí e com o qual eu tentei, digamos, positivamente dialogar, no sentido de que é preciso, são meio que dois movimentos. Por um lado, tem um entendimento do que acontece, que é desesperador mesmo, mas como sistêmico, mas ao mesmo tempo que como, de alguma forma, produzido ou reproduzido por esse conjunto de relações sociais, algo que, contra o qual nós podemos lutar. Pelo menos isso. Se essa é uma forma de resistência, enfim, que tem aparecido e com a qual, evidentemente, a gente não tem nenhum compromisso, na verdade, tem que ser pensado em, eu acho que num conjunto de elementos muito mais amplo do que eu teria capacidade de fazer aqui. Muito bem, eu agradeço muitíssimo a presença de todos. Nos encontramos amanhã 9h30 para a primeira sessão de mesas coordenadas e agradeço principalmente nossos convidados e palestrantes de hoje. Obrigado a todos.